boa noite, pessoal. Tá começando mais um Fora de Série. E hoje, sexta-feira, sextou. E claro, toda sexta-feira a gente tem o nosso quadro O Fora de Série. A gente traz uma personalidade aí do futebol para debater aqui com a gente, para resenhar bastante. E hoje, o nosso convidado do O Fora de Série é um xerifão, um zagueiro aí bastante conhecido aqui no futebol amazonense, tetracampeão, já ganhou 4 vezes o Barezão e hoje vai dar o que falar. Ele prometeu que não teria papas na língua, que ia resenhar, que ia falar muito sobre a carreira dele, sobre a trajetória dele no futebol. Mas antes de apresentar o nosso entrevistado, o nosso O Fora de Série, vou dar boa noite para os meus colegas e companheiros aqui do Fora de Série. Larissa Balieiro, boa noite. Como é que você está? Seja bem-vinda. Boa noite, Vitor. Boa noite ao Tobias. Boa noite ao Patrick e a todos os nossos colegas que estão na fila aí, viu, Tó, para entrar, que hoje a internet resolveu cair como nunca. E vamos tá caindo lá, né? Mais que um o Fora Vasco. De Série. É, tá complicado. Mas vamos lá para mais um Fora de Série. E ele também está chegando agora aqui, André Tobias. Boa noite, André. Você que veio com traje de gala igual o meu aqui, né? Para homenagear também o nosso entrevistado. Você ligou aqui? Essa camisa aqui poucas pessoas têm, tá? A estrela vermelha aqui é do título brasileiro da Série D, que infelizmente não veio, né? Mas a camisa foi feita para isso. Essa aí foi personalizada para poucas, né, André? Exato. Boa noite, Vitor, derrubador de técnicos, Larissa Balieiro, persona não grata em Itacoatiara. E Patrick Vieira aí, nosso menino atleta de vôlei, além do Cássio aí, que acabou de voltar para a live. Atleta de vôlei barra goleiro revelação, né? Na última live aí, querendo esfregar o troféu dele. Na... goleiro. É, querendo esfregar o troféu na cara dos nossos entrevistados aí, dizendo que era bom goleiro, né? Qualquer dia a gente vai testar essa pelada aí. Mas agora dá as boas-vindas para ele, Cássio Júnior, o homem da narração do Barezão Play. Boa noite, Cássio, seja bem-vindo ao Fora de Série. Boa noite, Tó, boa noite, Larissa, ao Patrick e ao Tobias aí. É um prazer, né, estar aqui mais uma vez no Fora de Série. Hoje sextou de maneira especial, né? Sextou aí de vermelho e branco, porque hoje à tarde teve o Tubarão do Norte em campo, venceu a sua primeira partida no Barezão por 3-1, né? Já ocupa a terceira colocação. E o nosso entrevistado é o Pitbull Delrick, tetracampeão amazonense, um cara que tem muita história, né, não só no futebol amazonense, porque ele tem título também no futebol gaúcho. Mas tamo junto, Thor e galera do Fora de Série, e a gente não pode se esquecer. Vai lá no YouTube, se inscreve no nosso canal, que a gente está aí chegando a 200 inscritos, né? Então o Fora de Série só está crescendo, está chegando aí em outro patamar. Olha, que nem o Bruno Henrique, outro patamar. É isso mesmo que o Cássio falou, gente. Estamos chegando quase a 200 inscritos aqui no YouTube, então vai lá, ajude a gente, mande pro seu amigo, mande pro seu coleguinha aí, vem, fala assim, ó, tem uma galera ali que faz uma resenha de futebol massa, toda segunda e toda sexta, estamos aqui batendo ponto com vocês, então não se esquece de se inscrever no nosso canal, de seguir nossas redes sociais, a gente tá no YouTube, Facebook, Twitter, o que mais que a gente tem? A gente tem tudo aqui a gente tem aqui no Fora de Série, então segue nossas redes sociais, se inscreve no nosso canal, e hoje, né, Cássio? Como você falou, o nosso convidado é um pitbull fora de série mesmo, né? Vamos botar ele na roda aqui já para chegando. Olha o homem aí, Derrick. Tudo bom, meu querido? Boa noite, Derrick. Seja bem-vindo aí ao Fora de Série. Boa noite a todos aí do Fora de Série, Marisa. Rapaziada aí, tá sem olho, hein? Com o olho desse eu nem durmo. Rapaz, mas hoje não dá mais trabalho, não. Já deu trabalho um dia, agora. Boa noite a todos aí. Boa noite, Derrick. Vamos começar então com o Cássio. O Cássio já falou, né, Cássio, que o nosso pitbull, ele já foi campeão amazonense, já foi campeão gaúcho também, né? Faça sua pergunta logo, comece logo a resenha boa aí, Cássio. Ah, chega aí o Delrick, boa noite, Delrick, seja bem-vindo. Hoje é sextou diferente, né? Hoje é o dia do Fora de Série, né? Ou Fora de Série, você é o nosso convidado especial na noite de hoje. Delrick, eu te acompanhei te jogando peladão no Compensão, cara. Lateral direito, me lembro como se fosse hoje, né? Enfrentaram várias vezes aqui o time aqui do bairro.
o time aqui do Coroado, e te lembro de você desde o Peladão, e depois, quando você foi ali São Raimundo, que foi aquela galera do Compensão, né, fizeram, participaram da Série C, tudinho, mas só que seu ano de sucesso foi o 2008, se eu não estou enganado, já com a Holanda, que veio aquela rapaziada de Brasília, e vocês fizeram sucesso representando a cidade de Rio Preto da Eva. Queria que tu falasse daquele gol, naquele sábado à tarde que eu tava lá na arquibancada e tu fez o gol do título do Holanda aí, né, mais um campeão do interior do estado. Fala daquela tarde, tarde e noite ali especial pra ti, Délric. Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite. Um dia maravilhoso em minha vida, né, cara, assim, não só pra mim, mas pra cidade do Rio Preto da Eva, na época. Uma equipe nova, uma equipe formada de atletas da cidade, mesclou um pouco, né, pessoal de Manaus, graças a Deus, aquele 2008 lá, a gente foi sofrido, mas o título veio para Rio Preto, fiquei muito feliz, aquele dia mais ainda, porque minha mãe, foi a primeira vez que ela foi me ver ao vivo, meio que desconheceu, né, que eu sou meio maluco quando tô jogando. Imagina! Maluco meio. Peguei duro em casa. Meu filho, não era você que tava lá. Então, mas fiquei feliz, porque é coisa de Deus, porque na época eu jogava de lateral direito e tive a felicidade de estar do lado esquerdo e a bola foi uma falta de muito longe. A falta errada, a bola ia para fora. O goleirão do Fart, eu acho que na pressa de querer repor a bola, acabou soltando. Luciano. No pé ruim, no joanete. Não corta esse joanete de jeito nenhum. O pessoal fala, nasci com esse pé feio, vou continuar. Tá dando alegria. E graças a Deus fui feliz de pegar aquele rebote e fazer o gol do título. Ei, Derek, vou pegando o gancho da pergunta do Cássio, né? Mas só antes de eu te perguntar, falar para a galera que está assistindo aí na live, mande sua pergunta aqui para o Derek, que ele vai responder todas. Ele falou que hoje não tem mimimi, que polêmica, filho não assumido, ele vai falar tudo aqui hoje na live, se tiver. Estou falando que tem, se tiver. Então, gente, se inscrevam no canal, façam perguntas aí, ó. A gente está no Facebook, está no Twitter, pode mandar sua pergunta, que hoje a gente vai ter quase uma hora e meia aí de live aqui com o Derek. Derek, pegando esse gancho da pergunta do Cássio, como que você foi parar na zaga? A gente sabe que os laterais eles já são defensivos por natureza, né? Mas como é que depois veio essa, não, vou para a zaga, vou assumir ali minha função na zaga, e como é que foi essa reviravolta aí? Cara, eu sempre fui meio que coringa, assim, no futebol, né? Os treinadores sempre fizeram uma... faz ali de volante, faz ali de lateral, faz ali de meia. E na minha ida para o Sul, com o professor Luiz Carlos Vinck, um treinador que eu tenho o máximo respeito, um dos caras que tem uma contribuição enorme na minha subida em relação a tanto como homem, como atleta. Teve um jogo lá no Rio Grande do Sul contra o Internacional de Porto Alegre, e na época os dois zagueiros machucaram e o outro estava suspenso. Inclusive eu estava operado do meu dedo, eu estava com 15 dias de operado, por isso que lá eu tive o presidente me chamava de louco, mas que guri bem louco, tchê. Porque o Vink ficou meio agoniado, que não tinha atleta, e eu falei para ele, professor, eu faço a zaga. Na época era Leandro Damião, os atletas do Inter, atletas bem altos, e eu falei para ele que eu faria a zaga junto com o Edgley. E ele confiou, tá? Eu fui, graças a Deus, lá o povo é meio
ele só acredita vendo, né, e viu que é a minha estatura, e graças a Deus a gente fez um bom jogo, e de lá eu gostei de ser zagueiro, e joguei por um tempo, assim, sabe? Então, acho que foi uma experiência boa, não me arrependo, mas hoje em dia, mesmo chegando aí nos quarentão, se precisar eu ir dar uma rodada ali pelo campo, a gente vai. Tá certo. Outro dia o Derek até brincou que ele já estava sendo chamado para futebol master, né? Porque ele tem história. Rapaz. Tempo passa, né? Nesse nível. É o que eu tô falando. Futebol master, né? Eu tô falando para. Eu costumo falar para garotada, rapaz, aproveitem bem, porque um dia desse o pessoal me chamava de Juvena. Parece que foi sábado. E hoje tá aí, eu mais velho, um dos mais velhos do grupo. E falando nesse teu tempo, Derek, de carreira, quem te conhece bem ali nos últimos 7, 8 anos, você tinha um perfil muito explosivo, né, em campo, né? Todo teu apelido é Pitbull. E aí, um tempo atrás, conversando contigo, você falou que você já tinha sido muito mais, que hoje você já estava realmente mais escaldado, mais cascudo. Então, eu queria que você falasse dessa tua transição, apesar do tempo que você tem, da rodagem que você tem no futebol, como é que foi migrar aí daquele Derek mais explosivo? Não que você não seja hoje ser raçudo, né? A gente sempre diz, sempre que tem que postar alguma coisa do Derek, o Derek chegou daquele jeito dele. Então já virou uma característica sua. Mas confessa que lá no início, 2013, 2014, você dava mais trabalho, mais discussão, mais reclamação. Então, como é que foi essa tua transição, assim, de chegar nesse nível de experiência, de ser o mais respeitado em campo, mas ainda assim colocar ali um pouco de imposição quando o time precisa? Hoje, realmente, no jogo do Princesa, várias vezes ali você deu a voz de comando. Então, como é que foi esse seu processo de transição? Confesso que foi um pouco difícil. Eu sempre fui temperamental mesmo, sempre fui um cara aguerrido, nunca escondi isso de ninguém, nos meus momentos ruins. Isso me traz coisas boas e coisas ruins. Não tenho vergonha nenhuma, na época eu procurei, eu mesmo, não fui clube nem ninguém, eu procurei ajuda de um psicólogo, porque já estava me afetando bastante, tanto em casa, entendeu? Como dentro de campo. Essa coisa de vestir a camisa, de viver aquele momento intensamente, eu acho que teve um tempo que me atrapalhou de forma... E eu acho que na transição de Princesa Solimões para o Manaus, eu acho que eu dei uma regulada tranquila, assim, foi... Eu acho que o Manaus, em relação à confusão, eu acho que ele teve o melhor de mim, assim, em relação a tudo isso. Posso fazer a linha aqui? Acho que eu toco aí. Vou fazer uma de um amigo de Roraima, que mora em Roraima, né? Ele não é de lá como você, Derek, mas mora lá atualmente. E ele mandou a pergunta aqui pra gente. Ele fala assim, ó, pergunta pro Derek porque ele saiu do Manaus aparentemente no auge. Eu queria emendar outra junto com essa, eu queria que você falasse um pouco sobre essa sua saída do Manaus, né, ou não acerto para permanecer, e também falasse um pouco sobre essa tua passagem relâmpago lá pelo Penarol. Cara, eu não saí do Manaus, me tiraram do Manaus, entendeu? Eu sou bicampeão, pô, entendeu? Eu levantei o troféu, eu acho, eu posso dizer isso, que o Manaus, ele não era... Não chegava nem perto do que ele é hoje, entendeu? Não só com a minha chegada, mas com a chegada do Edgley, com a rapaziada, os meninos de Fortaleza. Eu acho que a gente fez um grupo ali fechado, entendeu? E sendo curto e grosso, os presidentes do Manaus, na época... Não fico chateado pela saída, eu fiquei mais triste, foi com a ingratidão, porque ingratidão hoje é complicado. Eu acho que, para mim, da forma que eu saí, eu acho que eu não recebi um telefonema, eles não me olharam nos olhos, entendeu? Para falar o porquê que eu estava saindo.
E eu tive que escutar, através de pessoas, sabe, amigos, as pessoas lá fora, conversinha, sabe, de, ah, Derek tá velho, acho que não aguenta mais, então é melhor a gente reformular. Eu acho que seria bem mais um cara que foi capitão do Manaus, que levantou 2 troféus até então. Eu acho que eles deveriam ter tido horas. Eles deveriam ter tido uma conversa comigo, né? Bem mais. Assim como eles me chamaram para jogar lá, eles me sentaram, fizeram isso, fizeram aquilo e tal. Eles deveriam falar: olha, Deor, que a gente vai fazer uma reformulação aqui, tal, tal, tal. Muito obrigado pelo que você fez. Cara, futebol é assim, cara. Entendeu? Mas eles não aconteceu isso, eu simplesmente peguei lá uma senhora que trabalhava lá no Manaus. Me deu um papel dos dias trabalhados que eu tinha lá. Eu assinei e simplesmente desci a escada e fui embora. Entendeu? Não tive mais contato com nenhum deles. Então, isso aí foi meio chato, entendeu? Porque o Manaus, como eu acabei de falar, o Manaus teve o melhor de mim. Dificilmente peguei cartão, dificilmente estava em confusão. Pelo contrário, eu levantei 2 troféus, como eu falei, bicampeão. Mas isso aí já passou, já estou feliz como eu sou. Minha passagem por lá foi, tenho o maior respeito pela torcida, principalmente pelo torcedor, que, pô, cara, são fora de série, sempre me trataram bem, com respeito. Tenho amigos lá no Manaus, torço por eles. Fui no estádio, lá no dia da Série C, fui no estádio, torci, joguei copo no campo, tirei a camisa, porque... Hoje em dia o Manaus, ele tá ali, como se falou, em outro patamar. Então, eu acho que não tem essa rivalidade. A rivalidade fica dentro do campo. Então, como sempre, eu vou desejar sempre o melhor para eles. Não tenho nada contra. Vida que segue. O Penharol... Pode falar. Pode completar, Derek. Faltou a questão do Penharol. O Penharol... Eu fui lá, o Henrique me ligou, eu, cara, praticamente estava querendo parar de jogar, entendeu? Por conta dessa pandemia, hoje em dia está complicado, meu joelho também tá me travando em relação a isso. Eu acho que minha vida diária é muito difícil hoje, para mim estar em campo, são várias pessoas que fazem eu estar dentro de campo. E lá no Penharol, fui bem recebido, fui bem tratado. Só que, tipo, eu comecei a sentir dores, entendeu? Muitas dores no joelho. A gente saía muito da cidade para treinar. Eu vi que o clube lá não está mais com aquela ascensão toda. Eu vejo que para a gente treinar no estádio lá era uma dificuldade. Entendeu? Então, isso foi agravando. Tem muitas coisas, eu sou um pouco limitado a fazer alguns exercícios e tal, então isso meio que não foi legal para mim ficar no Penharol, entendeu? Então, eu tive que sair. Também aquela questão, cara, eu preciso me sentir bem. Não falo da cidade, não falo de torcedor nem nada, mas eu preciso me sentir bem no lugar, eu preciso estar bem. Olha, o treinador, gente boa demais, o preparador físico, todos os atletas, cara, até hoje eu troco ideia com eles, a gente brinca, sabe, mas eu não tava, sabe, me sentindo bem, ali não era aquela coisa, entendeu? Então, pelo fato disso, eu comuniquei lá a eles, eu não queria ficar mais, entendeu? Muita gente perguntou assim, pô, hoje era para ter sido pentacampeão e tal, mas, cara, eu acho que eu preciso estar feliz, entendeu? Para mesmo que tenha vindo esse título, eu preciso estar feliz. Eu acho que hoje eu estou muito feliz no Princesa. Ali é minha casa, ali é, cara, minha segunda pele, minha segunda casa. Eu me sinto bem lá. Eu acordo todo dia cedo, muito feliz para treinar, apesar das dores. Mas estou muito feliz. Isso não tem como. A motivação é maior lá, né? Até mesmo, cara, é muita coisa, estrada, pô, todo dia quando tem uma folguinha, o professor Lana dá uma moralzinha, a gente vem aqui, vem ver os filhos, vem ver a família.
Então isso aí também contou muito. Vai, Patrick, manda a tua. Acho que, ainda falando um pouco sobre o Manaus, você falou que estava ali no estádio, né, 2019, acesso à Série C. Mas em 2018 vocês bateram na trave ali, né, contra a Imperatriz, foi um jogo muito duro ali na colina, empate, pênalti depois, né, o goleiro acabou deles pegando 3 pênaltis ali na final e mais uma vez um empate ali pro Amazonas. Nada, tranquilo. E como é que ficou esse sentimento depois daquele jogo ali, vocês bateram na trave e logo em seguida, no ano seguinte, estava ali, né, conseguiu o acesso, né, como é que foi para ti ter participado indiretamente ali em 2019 e diretamente, né, em 2018 ali, como é que foi para ti estar nesses dois momentos, né, do Manaus? Ah, eu fiquei triste, porque eu sou o cara, vocês podem perceber, eu odeio perder. Tenho um ódio de perder, fico ruim. Minha semana não fica legal, não. Entendeu? E eu... eu costumo dizer o seguinte. Quando a gente quer ser campeão, quando a gente quer subir, eu vejo muito ali pelo Belém. Belém, os caras fazem tudo para subir de divisão, entendeu? E eu acho que falta um pouco dessa malícia aqui para os clubes daqui de Manaus. Eu acho que no mínimo aqui a gente poderia ter um clube na Série B, uns dois na Série C, no mínimo, porque aqui, entre aspas, é muito fácil. Por exemplo, eu joguei lá no Rio Grande do Sul, a gente pegava, quando eu jogava Série D lá, a gente já pega já Joinville, os times grandes, todos já na primeira fase, então é muito difícil. Aqui não, a gente vai, sabe, ali, vai em Macapá e tal, não sei o quê. Então é um pouco mais fácil de você chegar lá. Eu acho assim, cara, foi muito difícil para nós atletas, você tá em aeroporto, a gente pegou um voo daqui, lógico que o jogo é lá dentro de campo, mas isso, uma coisinha que você coloca para somar ali pro título, uma subida, vem agregar para os atletas, entendeu? Cara, a gente viajou 12 horas de ônibus, entendeu? A gente se perguntou por que não fretaram um avião para a gente ir direto, entendeu? Para a gente ir direto para Imperatriz. Por quê? Então, a gente se perguntou por isso. É complicado. Por que eles conseguiram fazer isso e a gente não? Tá entendendo? Então, não é desculpa, mas é uma coisa que a perna pesa. Você está em aeroporto, para ir para Belém, a gente tem que ir para não sei para onde, para ir para Roraima. Você tem uma ideia, a gente tem que ir para Brasília, para Roraima. Roraima é aqui do lado. Tá entendendo? Então, eu acho que faltou essa... Poxa, a gente precisa, olha, para vocês ganhar, a gente vai te dar isso e tal, sabe? Mexer com o brilho dos jogadores. Aquela gama. Então, faltou um pouco um empenho a mais da diretoria do Manaus naquela época. Porque a gente fez um ótimo jogo, a gente perdeu por um detalhe naquele jogo, a gente fez um jogo maravilhoso lá, cara, eu acho que a gente merecia a classificação lá dentro da casa deles, porque a gente jogou de igual para igual, bolas na trave, de todo jeito, e uma bola deles eles fizeram o gol. Mas, desculpa, vida que segue. A gente já terminou a primeira rodada de perguntas aqui da nossa galera do Fora de Série. Vamos jogar agora para a galera que está assistindo a gente, né? A gente fala aqui, Dario, que se o Guincho Silva não entra na nossa live, a gente não começa o programa, porque é o cara que, desde o primeiro programa, ele está aqui assíduo. Toda vez ele mandou... E ele é lá de Boa Vista. Verdade. E olha, o Guincho Silva perguntou aqui para você comentar sobre esse quinteto de zaga aí, ó. André Regli, Paulinho, Derek, Jordan e Bernardo. O que falar desse quinteto? Nacional. Cara, jogadores fenômenos, cara. Paulinho sempre ativo lá na frente fazendo gol. O André, cara, fenomenal esse goleiro, cara. Ele é um moleque ágil, apesar de ser baixo, mas o que ele tem de pequeno, ele tem de ágil, ele sai do... A gente fica muito tranquilo, nós que somos zagueiros, quando a bola passa, quando a gente menos espera, o André já estava ali atrás, entendeu? O Jordan, garoto excepcional também, muito forte, treinava muito, sabe? Pude passar algumas coisas para ele,
Bernardo também, um garoto que machucou o ombro na época também, mas hoje em dia, graças a Deus, pela essa passagem, essa boa passagem dele aqui no Amazonas, ele conseguiu um bom clube agora, tá jogando o Campeonato Mineiro. Eu, cara, esse quinteto aí é maravilhoso, assim, vou levar pra vida, assim, moleque fenomenais. Show de bola. Vou começar a segunda rodada aqui de pergunta. Então, Dario, que não sei se você lembra, você deve lembrar, após um jogo, você comentou, foi questionado pela imprensa, e você fez um comentário sobre o time do Manaus. Vocês iam enfrentar o Manaus no próximo rodada. Você estava no Nacional. Aí você falou que o Manaus não era tudo isso. Aí a imprensa, nas manchetes, eu acho que meio que deturparam um pouco da sua palavra. E botaram um pouco de polêmica ali, né? Até que o Spice respondeu. O Globo Esporte. O GE. Não vale pipocar. O GE.com publicou a matéria, deu uma repercussão grande, né? Fala um pouquinho pra gente desse episódio, o que foi que realmente aconteceu. Acho que ainda tem muito torcedor que não teve oportunidade de ouvir o seu lado da história, né? Só ficou com aquele que o GE postou. Conta pra gente o que rolou ali. Cara, isso aí foi uma situação muito chata. Eu me estressei muito, xinguei muita gente, fui xingado. Eu sou um cara polêmico, um jogador. Isso aí eu não escondo de ninguém, mas só que vocês nunca na vida vão ver eu brincar ou bagunçar ou tirar sarro de agremiações. Não é meu perfil isso, nunca foi. Eu tenho o maior respeito pelos clubes por onde eu passei. Nunca tive, já tive briga, já tive todo tipo de confusões, mas nunca fui, pegar rede social para essas brincadeirinhas que muito jogador faz. Eu não sou desse tipo, entendeu? Como você falou, o repórter foi muito infeliz nessa época. Inclusive, eu até procurei ele, fui muito atrás dele, porque ele provocou uma situação... ele provocou uma situação muito, muito desagradável. Pô, torcedor do Manaus, sabe? Torcedor amigo meu, cara, que veio aqui, pô, tamo triste. Ah, tu tá chateado porque tu saiu daqui, não sei o quê, sabe? Umas bobagens. Eu, na época, eu falei que o Manaus, ele era uma equipe como qualquer um que tava na eu tentei passar isso para os meus atletas e para as pessoas. Eu não tenho medo de enfrentar clube nenhum na vida, entendeu? Eu até prefiro, eu até gosto, eu adoro jogar contra time grande, contra as equipes mais estruturadas, porque é jogo bom, tá entendendo? Eu até prefiro. Então, eu acho que na época eu falei que o Manaus era um time comum, como qualquer um outro que estava disputando o estadual. Não menosprezando, né? Como a reportagem pareceu. É. Mas aí colocaram que, olha, o Manaus para mim é um time qualquer. Então, eu acho quando, que... na verdade, você estava colocando mais igualitário, né? Igualitária mesmo. Hoje em dia, como atleta, indifere muito isso. É mais o patamar. Hoje em dia, existem clubes estruturados. Mas não existe mais essa coisa de clube pequeno, clube grande. Hoje em dia, os clubes pequenos dão muito trabalho para o clube grande, cara. Então, eu acho que isso não tá mais em evidência, não. E eu lembro que no jogo do Manaus, depois da confusão que vocês jogaram com o Manaus lá na rodada seguinte, o jogo foi 1-1 lá na colina, eu lembro, esse jogo pegou fogo. O Manaus queria, porque queria ganhar o jogo, mas aí eu acho que tu bateu no peito e falou, vocês não vão ganhar, não. Vocês não vão ganhar de jeito nenhum. Aquele jogo ali foi duro, né? Sempre com o meu torcedor, sempre vibrando, sempre comemorando. Sim. Com o meu torcedor, nunca desrespeitando ninguém, jamais farei isso. Eu quando eu jogava, foi até engraçado, eu era muito xingado, eu tive problemas com alguns torcedores do Nacional, inclusive uma vez a gente ganhou do Nacional lá no Zamit, e na minha saída, alguns torcedores, mas... falando coisas, e meus filhos estavam dentro do carro, entendeu? E minha filha, na época, nesse dia, até desci do carro, desci louco da vida, inclusive não ficou, esses torcedores que estavam xingando, inclusive não ficaram no lugar.
minha filha começou a perguntar, cara. Minha filha, na época, ela tinha 8 anos. Papai, o que significa isso? X? Tá vendo? Então é complicado. Eu fiquei muito chateado. Então, aí, no outro ano, que me chamaram tanto, no outro ano, eu tava lá no Nacional. E eles vieram, pediram desculpas, a gente conversou, sabe? Nunca tive esse atrito com um torcedor de ficar respondendo de... Não, jamais. Eu faço o meu trabalho, fico ali. Eles podem ter raiva pelo que eu faço dentro de campo, mas não fora de campo. Legal. Cássio Júnior, quer fazer alguma pergunta? Desculpa, Larissa, tu ia fazer? Na verdade, pegando até uma curiosidade, o Doro que já foi a zaga muito, muito comum de vários clubes, né? Já foi aquela zaga que a gente sabia que onde o Lana ia, a gente sabia que o Derek estaria. Ele marcou muito o Princesa, a passagem dele pelo Princesa, pelo Nacional, pelo próprio Manaus. Mas como é que foi? Qual foi a zaga? Assim, qual foi o parceiro de zaga para você assim, que mais te marcou? É óbvio que você tinha muita experiência. Eu acho que o Paulão, se eu não estou enganado, foi talvez o equivalente ali em relação a tempo, né, de mercado. Mas qual foi aquele zagueiro assim que, caramba, você acabou até tendo essa troca de experiência mesmo, de ter se surpreendido em trabalhar? Não, meus companheiros todos têm uma importância acima do comum na minha passagem por outros clubes. Mas eu acho que um zagueiro assim que marcou bastante a minha carreira, porque é incrível. O futebol, ele é uma bola mesmo, gira mesmo em relação a isso, porque em 97, quando eu era juvenil no Nacional, chegaram vários atletas, Edgley, Yarley, que jogou no Corinthians, Arson. Cara, o Nacional tinha uma equipe fora do comum. E eu tava no meio, eu era juvenil, tomava minha sopinha ali, mas treinava no meio do profissional. Então, desde lá, eu convivi com o Edgley, entendeu? A gente ali eu já tinha ele, assim, como, poxa, batida de bola, sabe, cabeceio, são coisas que eu me especializei bastante, assim, sabe? Então, ele é, até hoje, para mim, um cara, assim, que eu sigo ele, cara, e fico muito feliz por ter sido campeão no Atlético de Roraima, no Esportivo de Bento Gonçalves, lá no Sul. Então, aqui no Manaus, ele estava lá, eu considero que ele também foi campeão lá comigo. Então, esse cara, até hoje, somos muitos amigos, a gente conversa bastante. Então, ele foi o cara que marcou muito aí na minha carreira. Agora sim, Cássio Júnior, faça sua pergunta. Pegando o gancho aí que a Larissa falou, né? Como eu falei aqui, o Derek teve uma passagem no futebol do Sul, ele fala que ele é um jogador louco, né? A loucura e o futebol gaúcho é aquele futebol de muito contato, né? Aquele estilo argentino, Libertadores ali. Como foi a tua adaptação lá, o Derek, quando tu chegou? Porque naquele time tinha Cassiano, né? Que foi teu adversário na Copa Verde, pelo Paysandu. Tinha ali o Cláudio Vinck, que depois estourou, né, foi internacional, inclusive foi teu adversário aqui na Chapecoense, se eu não estou enganado, né. Eu queria que tu falasse dessa tua passagem, porque tanto pelo Esportivo, que foi o clube que tu foi mais feliz, mas também tu passou lá pelo Inter de Santa Maria, né, não sei se foi, acho que foi no Esportivo lá que teve um lance do dedo lá e tal. Eu queria que tu contasse tua passagem lá pra gente, aqui do Fora de Série. Cara, eu hoje, se eu pudesse voltar no tempo, eu teria ido para o Sul bem mais cedo, se eu tivesse tido oportunidade. Porque é um futebol bem meu estilo mesmo, assim, sabe? Eu me adaptei muito bem, apesar de que logo no começo os torcedores meio que me viam meio franzino e tal, mas quando eles começaram a ver como é que era o estilo de jogo, então foi muito legal. Veio lá de Manaus, né? Porque é o seguinte, eu escutei muito, cara, cara, o pessoal lá de Manaus é meio queimado aqui, pela forma de que, foi o que eu escutei, eu até comentei uma vez com o Garanha, comentei com os meninos, falaram muito, cara, o Garanha e o Lúcio, quando eles se encontravam aqui, era porrada mesmo, porrada.
fala muito bem do Garanha, sabe? O Garanha, inclusive, eu fui jogar uma vez contra o Grêmio e tal, e eu vi, eu até falei pra ele, eu vi lá na, tem umas, no corredor, assim, tem umas fotos antigas, e tava ele, o Ney, quem mais, meu Deus? Agora me fugiu um pouco. Aí, eles falavam muito, sabe? Porque, porque jogador vem aqui, bate, volta, não sei o quê, papapá. Mas eu confiava sempre no meu futebol, no estilo que eu jogo, entendeu? O Barão foi do tempo do Garanha lá, né? Aham. Aí o professor Vink sempre confiou no meu trabalho também, para onde ele ia, mais ou menos assim como o professor Adelbal. Então, eu acho que foi maravilhoso. No Sul, cara, ali foi todos os clubes que eu passei, São José, Inter de Santa Maria, Esportivo de Bento Gonçalves. Inclusive, ontem, foi muito engraçado, eu tenho uma foto com um garoto, um moleque ele tinha na época, eu acho que ele tinha uns... Cara, não me recordo, acho que ele tinha uns 10 anos, 8 anos, não sei. E ontem ele me achou no Instagram, cara, o moleque já tá grandão aí. E eu tenho essa foto até hoje. Ele falou, pô, eu sou aquele guri que sempre entrava contigo e tal, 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 papapá e tal. Eu falei, pô, cara, eu tenho uma foto aqui. Aí mostrei, então, aí ele falou que, pô, você faz muita falta, você é jogador raiz e hoje tá fazendo falta aqui no nosso esportivo e tal. Então, eu fico muito feliz do reconhecimento até hoje do torcedor lá no Sul, entendeu? Que eu fiz um bom trabalho. Fui campeão da divisão de acesso, isso engrandece muito na minha carreira. Dério, que antes da gente partir para a pergunta do Patrick e do André, vamos para a galera aqui que está fazendo uma pergunta. Tem um companheiro seu que já jogou com você, que acabou de mandar uma mensagem e está fazendo uma pergunta aqui para você, ver se tu conhece esse cara aí, ó, Gerinha. Oi, Dério, bora comer um bolinho? Conta essa resenha aí. Rapaz, eu descobri uma senhora lá em Maracapuru e ela vendia brownie. Eu sou psicopata do brownie. A minha filha de 10 anos, a Yasmin, ela veio aqui pra casa e fez pra mim, cara. Nossa senhora. Aí, beleza. Aí a gente morava no mesmo hotel. O Gerinho era meu vizinho, né? E ele sente cheiro de comida de longe. Ele é igual eu. Rapaz, eu comprava, eu ia lá, ligava pra tia, olha, a senhora traz aí pra mim e tal. Eu comprava de muito, cara, dela. Ela não vende, ela quase não vendia, mano, Capuru, mas eu comprava muito dela. Aí eu comprava de 20 mesmo. Eu fazia estoque lá no quarto. Aí eu comprei nesse dia, pai, nesse dia eu esqueci de fechar a porta, cara. Eu tô lá abrindo. Bem devagarinho, rapaz, escutou, rapaz. Aí eu tinha que comprar pra ele. Eu tinha que comprar pra mim e pra ele, pô. Folgado, ó. Vamos pra mais uma pergunta aqui, ó. Igor Freitas aí, torcedor do Manaus. Ele tá perguntando aqui pra você, Derek. Qual foi a sua reação, na decisão do segundo turno de 2019, Nacional versus Manaus na Colina, aquele 0-0 emocionante. Com um torcedor invadindo o campo para bater no árbitro. Lembra desse jogo aí? É até cachorro, eu acho, nesse jogo. Não, tem uma, é do outro, tem, né? É tem uma pergunta. Não, o Guincho Silva faz uma pergunta do cachorro depois, mas responde aí desse jogo aí, Derek. O árbitro ficou, foi manco nesse dia, pô. Acho que ele pipocou. Pipocou, ele vai falar. Não, rapaz, isso aí foi complicado. Tem uma foto desse lance aí, Derek, mocinho. Ele e o Jerinho, inclusive. Tem outra, já que ficou esse silêncio constrangedor, vamos passar. É complicado. Derrota pra mim é complicado demais. Mas ó, o Guincho faz uma pergunta bem interessante aqui, Derek. Ele pergunta se o cachorro nesse jogo do Nassa atrapalhou porque vocês estavam no abafa na hora do jogo. Tu acha que atrapalhou? Tu acha que foi de propósito o cachorro? Jogaram o cachorro lá dentro? E...
Cara, isso aí a gente não pode, a gente não tem como, a gente tá ligado no jogo, né? A gente não sabe se realmente aconteceu ou não. Acho que não faz diferença nenhuma. Acho que a gente teve a chance de ganhar o jogo, a gente teve, assim como eles também, entendeu? Mas eu acho que a gente não tem que colocar culpa nessas coisas, não. Coitado do cachorro, né? Vou pegar a culpa. Eu nunca comprovado, mas pra quem foi? Minuto, tem câmera. Imagina, tem gente que tava lá na torcida, não viu, imagina eu que tô jogando. Verdade. Desculpa. Tem mesmo não. Menino Patrick, você que está com a sua camisa aí do Rubro Negro Carioca, que deve estar jogando não, agora, né? Que isso, para com isso, é a camisa do Princesa, meu filho. Ah, é do Princesa, para desculpa. Que... agora vou botar a entrada cheia aqui. Por isso que eu não quero ter olho azul também. Não, é verdade, é que eu sou daltônico, eu não vi a camisa da ali aí, confundi. Não, mas agora voltando. Desculpa, Patrick, mas esse o Patrick cara é flamenguista. Fica goleiro, fica goleiro, cuidado, Raicefran. Não, não, é porque ele é flamenguista, tem um quadrinho do Flamengo ali atrás, achei que era a camisa do Flamengo. Tá ganhando, lá, tá ganhando, tá ganhando, deixa, tá ganhando, ah, deixa tá, lá, né? Tá feliz então, faz aí tua pergunta, Patrick. Falar um pouco, né, sobre agora a tua vida, 39 anos, tu tá aí, né, tu inspira, tetracampeão amazonense, e hoje o time ali do ano é mesclado, né, tem jovens, tem pessoas mais experientes, né, ele te chamou pra esse projeto aí, meu Princesa, como é que é tá trabalhando mais uma vez com o Ana ali, né, e agora inspirando também os jovens ali do Princesa? Eu costumo dizer que eu gosto de estar perto dos melhores. E para mim o professor é o melhor de todos. Porque é o único treinador que consegue fazer esse tipo de mágica aí. Falar que você pegar um elenco formado é muito fácil, entendeu? E fazer essa mágica aí com a garotada, com jogadores que nunca nem sequer jogaram futebol profissional. Os garotos ali jogaram só Copa dos Rios, campeonato de bairro, essas coisas. Então, conseguir fazer essa transição para o futebol profissional é muito difícil, são poucos. E ele é mestre nisso, cara. Então, mandar até um abraço para o professor aí, que ele, eu sou fã número um desse cara. Ele então, foi o nosso primeiro entrevistado aqui, Derek. Esse quadro que você está participando hoje, ele foi o primeiro, mano. Aí foi resenha, quase 2 horas de live. E se deixasse, ia ser 5 horas. Ele é muita resenha, velho. Então, cara, ambiente bom, sabe? Muita brincadeira, molecada. Eu achava que eu ia ter trabalho. Lógico. Tu sabe que a gente hoje com essa garotada é complicado, mas a molecada nota mil, cara, assim, de trabalhar, os moleques trabalham muito. Inclusive, eu tenho até uma coisa de... ali mais para dar uma moral pra molecada, né, de quem fizer o gol da vitória, dou R$50. Hoje, inclusive, eu tinha prometido uma chuteira. Eu prometi dar uma chuteira. Inclusive esse moleque aqui, Thiaguinho, que fez o terceiro gol. São moleques humildes, cara. Estão ali trabalhando dia a dia. E Deus bateu no meu coração, assim, falei, eu vou ajudar ele. Porque eu também já fui muito ajudado em relação a isso. Entendeu? Teve dias que eu não tinha chuteira para treinar, para jogar. E me lembrou muito. Eu lembro que no Nacional, em 97, quando eu falei do Yarley, eu fui chamado para completar o treino profissional na época, o professor Edivaldo Santana, falecido, Deus o tenha. Aí falou, olha, eu quero aquele garoto ali, ele bate bem na bola, fui ver ele na escolinha, e eu queria que ele participasse. Aí perguntaram de mim e tal, eu falei, se eu estudava à tarde, eu estudava à tarde, só que eu menti, falei, não, eu estudo à noite. Posso ir tranquilamente, pô. Queria estar no meio deles, cara. Dali pra mim era... eu só de ver eles passarem, saindo do ônibus, dali pra mim era uma felicidade enorme. E eu recebi o convite pra ir num coletivo, mesmo ter treinado de manhã, pra mim tava ótimo. E na época, o roupeiro era o Dudu. Falecido Dudu também.
ele na época ele era meio ranzinho, assim, sabe? Aí ele foi e o professor pediu para me dar uma chuteira. Ele me deu uma chuteira da Adidas, que lá no Nacional era patrocinado pela Adidas. Tinha uma chuteira Adidas. A chuteira tava toda rasgada. Aí eu, meu Deus, eu vou. Para mim não importava. E na época o Yarley viu. Se eu não me engano, o Yarley tinha jogado no Real Madrid B. E lá o Real Madrid, era, na época, era patrocinado pela Kelme. E ele foi e tirou de uma sacolinha, me chamou, vem aqui, juvenil. É, amacia essa chuteira aqui pra mim. Cara, eu fiquei muito feliz, que eu não sabia nem como... fiquei tão nervoso que eu não sabia nem como amarrar a chuteira. Tão bonito. Então aquilo dali, essas coisas ficam guardadas aqui na cabeça. E no final do treino ele falou, olha, não é pra te amaciar não. Eu fui devolver a chuteira, né? Limpei. Ele falou, nossa, a chuteira é sua. Então, inclusive, eu tive a oportunidade de falar com ele lá no Sul, o Ed Clemen, a gente foi, e eu agradeci em relação a isso. Então, hoje eu vejo a possibilidade de poder presentear um atleta, e hoje ele foi muito feliz, entrou muito bem, fez gol da vitória, e eu vou presentear ele com uma chuteira. E falando correria esse time do Princesa agora, né? A molecada jogando bem. O primeiro tempo foi bem amarrado hoje, né? Mas depois, no segundo tempo, o time conseguiu se encontrar ali. E a gente vê que a garotada tá com sangue no olho mesmo. Aí e o Lana, muitas pessoas falam dele, né, Derek? Falando que ele é ultrapassado, que ele é isso, que ele é aquilo, que já deveria estar aposentado. Mas o velhinho tá dando trabalho ainda aí, né? Se bobear, vocês vão chegar nas cabeças. Eu falei que ele é ultrapassável. Ele não é ultrapassável. Ele não é ultrapassável, eu costumo falar para ele. Vai lá, André, agora você. A última pergunta da rodada. Eu quero até ficar... Olha aí o Neto Cabeção chegando aí na live também, falando, boa, meu capitão monstro. Eu queria falar com o Derek sobre essa questão do Princesa, cara. Porque assim, quando eu comecei a trabalhar nessa parte do jornalismo esportivo, foi em 2014... E aí o primeiro jogo que eu fiz foi do Princesa, lá numa final de turno, Princesa e Fast Club. Final do primeiro turno, 2014, 0-0, o Princesa jogava pelo empate e conquistou o turno. E aí depois eu comecei a acompanhar muito o Princesa, sempre gostava muito de ver o Princesa jogar, porque eu sempre tenho a sensação que o Princesa é um dos poucos times que eu vejo aqui que ele joga com uma raça impressionante. Assim, eu vi muitos times do Princesa com muitos caras regionais, caras daqui, que jogam com uma raça que é totalmente diferente de times que a gente vê importados. E eu queria saber do Derek se de alguma forma, se vocês sentem isso, vocês atletas, assim, porque, cara, é muito diferente, assim, eu vi o Princesa de 14, de 15, o Princesa do Zé Marco, do Marcos Peter, né, ali em 14, do Zé Marco nos anos subsequentes, e eu sempre ficava com essa sensação, o time aguerrido tá desgraça, meu amigo, não tem bola perdida, os caras vão em todas, e eu sempre achei o time, assim, os mais raçudos que eu vi jogar esse do Princesa, e nesse time, dessa molecada, eu também tenho essa sensação, que é um time muito brigador, que joga muito, briga por todas as bolas. Eu queria saber do Dario que se tem essa diferença, assim, se ele, como atleta, né, por ter passado por outras equipes, se ele sente também isso. Cara, tem muito. É uma atmosfera diferente, muito diferente do que a gente tem por aí. O Princesa, quando a gente joga ali no Gilbertão, mesmo, eu pensei, imaginei assim, eu até falei com o Rafael Madi esses dias, eu falei, cara, é incrível. Que a gente com torcedor, a gente tinha aquela coisa, né, que vinha da arquibancada. E hoje, mesmo sem o nosso torcedor, a gente vê que aquilo continua. E eu, para os novos que estão chegando agora, eu tento colocar isso. Eu falei, cara, esse clube aqui é diferente. Você só vê essa diferença quando você veste essa camisa. Quando você veste a camisa, você sente que é uma coisa surreal, assim, não que as outras camisas que a gente já vestiu, mas a do Princesa é diferente, cara. Hoje, tá, inclusive o Paulo Bindata aí, ele sabe que só o fato de ele entrar ali no campo, ele sentiu essa emoção de entrar ali no campo, só de tirar foto, ele já sentiu aquela coisa, relembrou o pai dele, então é uma coisa que contagia. O Bindá falou que sentiu emoção na volta na estrada também. rapaz,
Você vê ali um homem desse, né, bruto, não sei o quê, e anda forte. Aí quando entrou no carro, rapaz, Jesus amado. Ele não falava a palavra, pô. Só ficava aí, eu te liguei conversando e ele sumia. Só falava na hora que chegava. E da hora que... Tu... Você é louco. E aí, Débora? Você é. Débora que falou do Edgley, né? Que é um cara que inspirou ele no comando de zaga, né? Desde quando eles fizeram a parceria lá no Esportivo de Bento Gonçalves. Como é o tratamento, Débora, que lá que tu andava com o Edgley? Os caras idolatram ele lá mesmo? E tu andava lá do lado do Edgley, como é essa moral toda do homem lá no Rio Grande do Sul? Cara, ele é fenômeno, cara. Vou ser sincero. Inclusive, essa última passagem lá pelo Esportivo, muitas entrevistas, como eu falei, lá o pessoal é meio desconfiado, sabe, com o atleta. Eu acho que, em todo lugar, cara, eu acho que a pessoa tem que dar aquele respeito, sabe, o devido respeito. E falava muito assim, e aí, Edgley, acho que ainda dá, papapá, aquela coisa. Cara, o Edgley danou a fazer gol de cabeça, gol de todo jeito, entendeu? Aí o pessoal, sabe, como se nada tivesse acontecido, ninguém tinha nem humildade de chegar e falar assim, pô, cara, desculpa pela desconfiança, olha o que tu tá fazendo aí. Então, eu acho que quando você tem aquele espírito de vencedor, quando você tem aquela coisa de treinar, de trabalhar, de se cuidar, entendeu? De cuidar do seu corpo, eu acho que idade não significa muita coisa, não. Eu acho que a tua experiência, ela ultrapassa a tudo isso. Então, eu acho que aqui em Manaus, eu acho que o pessoal deveria ter dado uma moral a mais, assim, para ele, assim, sabe? Falei, olha, Edgley, parabéns aí pelo que você fez no nosso futebol. Eu acho que alguns clubes não deram essa importância como eles dão lá fora para ele. Entendeu? Então, eu idolatro ele, sim, porque eu convivi com a família, sabe? A gente sabe, não só como atleta, mas como pessoa, como pai. Hoje o filho dele joga bola, entendeu? Um moleque que pequenininho, pô, hoje tá maior que ele. Então, isso aí conta muito pra trajetória do esporte. Já estão te chamando aí pro Marcha, quem sabe role a parceria novamente, né, Dario? Tá tentando puxar de todo jeito. É de boa. Tô querendo muito, não, mas. Ei, Derek, já estamos chegando a quase uma hora de live. Passa muito rápido quando a gente tá na resenha aqui. O papo fica bom, a gente nem percebe que passa tanto tempo. A gente tem dois quadros aqui, Derek, que não sei se a Larissa te passou um briefing ainda desses quadros, mas é o Não Vale Pipocar. E o 880. Vou te explicar primeiro o Não Vale Pipocar. A gente faz o Não Vale Pipocar, aí depois eu te explico o 880. O Não Vale Pipocar, Derek, é o seguinte: a gente vai te dar dois nomes. Você vai ter que escolher um. Uhum. Aí tu te vira. E só é escolha cabulosa, que aí a gente foi cavucar lá no fundo, do fundo, do fundo, pra tu. Não vale, pô. O nome do quadro é justamente esse: Não Vale Pipocar. E quem vai fazer o quadro vai ser o André. Você vai ficar de tela cheia, vai ficar sozinho, aí o André vai tacar o Não Vale Pipocar e tu vai ter que escolher, beleza? Tranquilo. Vamos trocar aqui, então. O Patrick fica no 880, então, tá, Patrick? Fica pronto aí que eu vou começar. Pode botar a tela cheia aí. Pode botar? Rapaz, só esse tá bom dele já deu medo aqui, mas vamos lá. Vai, André. Algumas opções e você explica a tua escolha se quiser, tá? Se não quiser, só pausa que eu sigo para a próxima. A primeira é a seguinte: Manaus ou Boa Vista? Manaus. Fazer um... Apesar de ter nascido em Roraima, que eu tenho um carinho especial, muito especial pela minha... Assim como eu tenho um tempinho aqui, eu sempre estou lá em Roraima visitando minha mãe, mas a minha vida como atleta, minha vida como... Eu formei aqui em Manaus. No entanto, que eu acho que eu sou mais conhecido aqui do que lá.
Então, eu acho que devo muito. Manaus é minha terra hoje. Fazer um gol ou tirar uma bola em cima da linha? Tirar uma bola em cima da linha. Aderbal Lana ou Zé Marco? Lana. Gilson, teu companheiro design em 2015, ou Paulão, teu companheiro design em 2018? Paulão, fácil. Carrinho ou cotovelada? Cara dele. Hoje. Dificilmente eu dou carrinho. Dificilmente. Só o picolé de osso mesmo, né? Sobra uma. Porque uns folgados, a gente sobra uma cotovelada assim. Princesa do Solimões de 2013 ou Manaus de 2017? Princesa, 2013. Zagueiro, lateral direito ou volante? Zagueiro. Em todos eu fui feliz, fui campeão em todos. E para fechar, Lago do Robertinho ou Ponta Negra? O Lago do Robertinho, cara. Não, mas depende, olha só. Ponta Negra, quando eu tava de férias, todo dia eu tava lá, pô, caminhando, fazendo minha... Eu ando de moto lá, vou direto. Mas pra, tipo, tomar banho, pô, Robertinho, fácil. Fechou, muito bem. Sobreviveu. Nem doeu. Sensacional. Vocês pegaram leve, vocês pegaram leve aí. Nem que sobra um carinho. Olha, como foi bem de leve agora, o segundo quadro promete ser um pouquinho mais pesado. O segundo quadro é o 8 ou 80. O que, que é o 8 ou 80? A gente vai dizer um nome pra ti e tu vai ter que dar uma nota. 8 é não, tipo, 8 é tipo um 0 e 80 é tipo um 10. Então não tem meio termo, ou é 8 ou 80. Vai ser o mesmo esquema, a gente vai te colocar em tela cheia. E aí o bicho vai pegar, o Patrick vai começar o quadro, beleza? Ok. Vamos lá. Então, vamos lá começar, tela cheia. Né? Vai, Patrick. Isso aí, 880, Derek. Vamos começar por ele, né? Rafael Madi, que qual é? 880. Mil. Que moral. Mas ele merece mesmo. Merece. Meu mestre, paizão. Thiago Spice. 80, cara. 100. Patrick? Ih, o homem caiu. O Patrick se caiu? O homem caiu, tá, eu continuo, hein? O Patrick pipocou. O quadro era pro Derek, e quem pipocou pois foi é. O Patrick. Vai, André, continua. Essa é boa, hein, Derek? Essa é boa. Imprensa esportiva. 80. 200. Muito bem. Oh. Pronto. O Patrick continua aí. Vai, voltei. É porque tá bugando aqui, é porque é do celular, vamos indo, né? É, Derek, Henrique Barbosa. Henrique Barbosa? Do Penarol. Penarol? Isso. 8. Matheus Oliveira, Penarol, Mateuzinho, do Manaus. Do Manaus. Matheus Oliveira, o centroavante? Isso. Isso. É, gordinho. M99. 80. Ali rolou um picolé de ontem, não rolou não? Como é que é? Ali rolou uns picolé de osso ali com o Matheus, não rolou não? Desde o branco e tal. Direto. É, Derek, o futebol amazônico... Mas é aquilo que eu falei, cara, a gente perdeu um título para eles, mas no final, lá no Copacabana, a gente estava lá tomando uma junto, não tem problema nenhum. Acontece, e ele gosta, né, Derek, de tomar uma? Esse tá nome chora. Nadinha. Derek, o futebol amazonense como um todo? 8.
Agora vamos falar aqui. Nazareno Pereira. 8. E para finalizar, Marcos Peter. Marcos Peter. 8. Isso. Isso aí. Rapaz, foi uma trinca. Foi uma trinca. Foi uma trinca de 8 nesse final aí que foi delicioso. Chegou. Gostei. 8. Até com isso aí, mano. Personalidade. Verdade. Não pode pipocar mesmo, não. Só o Patrick que pipocou aí quando caiu. Ah, não, na internet. Botou a culpa na internet, mas tudo bem. Délric, meu querido, alguém quer fazer mais alguma pergunta? Vai lá, Cássio. Vou perguntar do Délric. O Délric já tem uma vida, né, bem longa aí no futebol. Délric, qual foi o treinador mais boleirão que te comandou? Boleirão? É. Muito, cara. O Peter foi o principal. Eu já percebi nessa live aqui quando o Derek ele não quer ele não, se não quer falar algo, se prolongar, ele termina. É complicado. Não, mas para vocês verem a mudança do Derek, porque uns 7 anos atrás ele ia atacar outros palavrões, agora ele é mais passudo. Evolução. É porque hoje nós atletas a gente consegue ver o comandante consegue passar para você, entendeu? E na época do Marquinho, lógico, ele tem as qualidades dele, mas hoje ele já é um cara diferente, ele é um cara estudado, ele fez um curso e tal, mas ele não soube tirar aquela vivência que ele teve no futebol, entendeu? Os treinadores que ele teve, ele não soube trazer para dentro do gramado, entendeu? Ele quis trazer o que ele viveu como jogador, entendeu? Então, acho que foi meio... E a gente tinha uma equipe... A nossa equipe não era tão boa. Eu costumo falar o seguinte, que o Princesa, na época, não tenho medo nenhum de falar isso. E com todo respeito às equipes que a gente enfrentou. A gente foi campeão em 2013, com uma equipe mediana, entendeu? Que não era tudo isso. Acho que nenhum de vocês aqui, o telespectador também, nunca... aquele nacional, não. Entendeu? Estava destruindo Copa do Brasil e tudo, tá entendendo? Ninguém apostaria no Princesa naquela época, e nós somos campeões. Depois, 14, 15, 16, nem mesmo o presidente das outras equipes acreditava na própria equipe, porque a gente tinha condições perfeitamente de ser tetracampeão seguido, porque a gente fez um elenco muito bom. Entendeu? O Madi foi muito feliz nos atletas que ele trouxe, mas é aquela coisa, né? Futebol é ali dentro. Não adianta tu ter um elenco, sabe, maravilhoso, é ali dentro. É como você mexe com o brilho dos atletas, como é que você... Então, a gente não tinha muito isso pra te ter uma ideia, a resenha do treinador era coisa de 2-3 minutos. Pô. Tá entendendo? Não tem aquela... Às vezes até falar, por isso que às vezes o pessoal brinca que o Madi é treinador, tá, mas pô, aí o Rafael Madi entrava pra dar aquele injeção de ânimo, né? Isso, pô, e ele conseguia mexer com o brilho dos atletas, tá entendendo? De palavras passar, certas. De passar que a gente não tava jogando só por um clube, por um escudo, a gente tava jogando por uma cidade, né? Tá entendendo? Então, foi coisa que eu tenho uns amigos na época que jogaram no meu Deus do céu, que jogou contra o Manaus. E... Lá do Sul, Jesus. Caxias. E eu tinha um áudio aqui que o cara falava assim, parabéns, torcedor do Caxias. Vocês não mexeram com um clube, vocês mexeram com uma cidade inteira, tá entendendo? Então, eu acho que para você conseguir fazer isso, são poucos. Naquele tempo, graças a Deus, assim como todas as equipes do Princesa sempre foram fechadas, por mais que a gente não fosse amigos lá fora. Eu falo muito, olha, eu posso andar com o Felipe,
e tal, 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 mas eu não vou deixar de estar rasgada nele, ele gritar comigo, eu gritar com ele, dentro de campo, isso não influencia em nada, não, porque lá fora a gente vai continuar sendo amigo. Entendeu? Então eu acho que é aquela coisa de ganhou, fui eu. Perdeu, foi o time. Então eu achava muito. Eu achava fraquíssima essa situação em relação a ele. Mas tenho o maior respeito, sempre tive e vou continuar tendo. Mas em relação àquele tempo, não falo hoje. Hoje eu acho que ele deve estar trabalhando lá em Roraima, está fazendo um bom trabalho. Desejo sucesso para ele, mas em relação àquela equipe, àquele trabalho, eu acho que faltou um pouco desse comando, entendeu? Que exige de um treinador. Dário, que nessa tua carreira toda aí, muitos anos de futebol, conta pra gente, quem foi o jogador mais resenha com quem tu jogou e o mais pela saco, o mais ranzinza, o cara que dá vontade de dar picolé de osso toda hora, né, no treino, quem é? Conta pra gente esses dois caras. Eu acho que o mais resenha, cara, acho que era o Fininho, cara. O Fininho era o nome, cara. Porque a gente, e o cara assim que a gente deitava nele no He-Man, cara. O He-Man era uma situação engraçada, assim, que o He-Man, a gente ganhou um dinheiro, direito de imagem, depois daquele jogo contra o Santos. Aí, naquela época, a gente recebeu também do Princesa, e a gente juntou o dinheiro. Tipo, acho que deu uns mil e poucos reais direito de arena. Aí, eu e o Fininho, a gente tava no mesmo quarto, era eu, Fininho, Nando, tudo no mesmo quarto. Aí, a gente gostava de tirar o sarro com o He-Man. Aí, de repente, a gente falou bem assim... E Fininho, quanto é que deu o teu? E tal, tal, tal. Rapaz, o meu deu 6 mil aqui. E o He-Man lá do E o teu, Délio? Eu falei, rapaz, deu 6.500. Rapaz, o He-Man pulou de lá. Não, tá errado. Eu só tenho 900, tá errado. Tem que pagar. Aí o Fininho falou assim pra ele. Eu fiz até gol, né? O Fininho falou assim pra ele. Rapaz, para com isso, rapaz. Tu fez gol contra nesse jogo, por isso que eu não podia. Se puderam, se vocês vêm, é gol, rapaz. Assim, mataram o homem. Um abraço, Fininho, rapaz. Ele é demais. E o mais pela saco, Derek? Ah, cara, acho que não teve, não, sabe? A gente tem a molecada ali, a gente brinca com todo mundo, mas eu acho que não teve assim aquela coisa, porque a gente consegue transformar o ambiente em brincadeira, mesmo às vezes quando tem briga e tal, a gente consegue ter esse controle em relação a isso, então acho que não teve, não. E completando essa pergunta, e o que mais quebrava, quem era na noite aí? O que mais quebrava na noite, o cara que era mais baladeiro. Rapaz. Porra, não pode entregar, não, pô. Escolhe quem já aposentou. Estão tudo casados, já, o que tá voltando. Os caras estão tudo casados, não pode entregar, né? Penduraram a chuteira e tal. Rapaz, ainda não bem. Ainda bem que ela veio pra. Oi, Maria. Foi salvo. Salvou. Não posso falar, porque às vezes eu tava até junto, pô. Não posso falar. Tá, então, pegando esse gancho de jogador, qual foi o mais difícil de tu marcar, assim, que tu lembra? Mais difícil de marcar, cara. É. Olha, tinha um cara que. O Marinels foi um jogador difícil de marcar. Bazinho. Que Deus o tenha. Charlinho, que era do Fast, canhotinho, muito chato, cara. O resto eu tinha que dar trabalho pra eles, né? O Charlinho, o Felipe, pô, esses caras aí, minha amiga, era complicado, ó. Hoje, graças a Deus, são todos meus amigos. Jefferson. E o Delmo? Hã? E o Delmo? O Delmo só agora, né? Depois que a gente for pro Master. Ei, Derek, tem uma pergunta aqui do Marcão, nosso colega jornalista. Pô, essa fez, é foda. Ó, essa aqui. Muito bom. Vamos ver se é verdade aqui. O Marcão pergunta assim, ó. Cara, deixa eu só colocar aqui, vai, que vai descarregar aqui, rapidinho. Bote aí.
É só colocar aqui para não descarregar. Aproveitar que, aproveitar que o Derek está aí colocando o carregador do notebook. Hã? Quem é Marcão? Vamos já colocar ele aqui no meu chip, caso seja alguma Não, é o Marcos Dantas, ele é jornalista, ele narra, narra os jogos também de vez em quando lá no Barazão Play. Uhum. Gente boa, gente fina. A pergunta não é, não é cabulosa, não. Ele pegou, pergunta pro Derek: quanto tempo ele tira de Manacapuru para Manaus na estrada? Tem gente que diz que ele tira 25 minutos, não é verdade, Derek? Era 35, já diminuiu 10 minutos aí. Mas quando não tem aqueles caras, aquelas tartarugas. Quando eu faço em 25, eu sei que o Tirica não fala nada, o Pindata não fala uma palavra, só fala quando tá na ponte. Pô, mano, bonito, né? Tá aqui o Por que será, né, Zero? Que ele deve resolver. Cara, tem um problema. Eu sou muito ansioso, cara. Eu tô cansado, aquele estresse, eu quero abraçar minha filha, sabe? Quero estar em paz, quero comer minha pizza, quero aquele tempinho na minha casa, né? Na minha cama. Então, mas tudo com responsabilidade, sabe, cara? Não vai achar que... No entanto, que eu já capotei um carro nessa... Olha, naquela curva lá, eu ando a 12 por hora. Já sabe o que passou, né? Melhor não arriscar. Mas quer dizer isso, eu vou dar uma carona pra vocês quando vocês tiverem. Já não basta nosso diretor Boninho Falcão, né, mano? Quase mata o nosso outro amigo lá, o João do coração. João. Mas como o Deorico disse, o João tem 6 corações. Se ele morre de 25. Falar nisso, o João tá devendo aí, cara. Que ele, uma vez a gente saiu de um jogo aí, não foi, Larissa? Foi. Eu paguei uma rodada e tal. Ele, não, a próxima é comigo, rapaz. Nunca mais. Vou cobrar ele. Ele paga a rodada pra ele só, porque ele come é 3 salas pra cima. Tu sabe, né? Ele tá aqui. Vamos ver se a gente consegue. Fala com o João pra ele vir aqui pra te cobrar essa dívida aqui. Que ele tá nos bastidores hoje aqui, Dario, que ele tá nas redes sociais. Aqui, até aqui, acabou de chegar. Ele, ele tava ansioso. Aí, ó. Olha o homem, tá aí. Pode cobrar, cobra aí ao vivo. Tá devendo aí, né, cara? Um lanche aí coletivo pra nós. Rapaz, olha, eu esqueci das coisas rápidas, mas você pegou essa no fundo do baú, mano. Eu anotei aqui, ó. É comida e dinheiro que a gente não esquece, meu amigo. Pode ter certeza que eu tô. E aí, João? Um abraço, meu irmão. Igualmente, filho. Tá jogando muito, mas parabéns. Muito obrigado, muito obrigado. Até abraçando o cara, eu consigo tirar foto de ti, pô. Pois é, né, rapaz? Eu vou te falar aqui, ó. Olha, eu já tirei foto abraçando filho, abraçando coisa. Eu nunca recebi tanta mensagem com essa foto. Ai, ai. Igual o professor, teve vários likes. O Lana zerou essa internet aqui, cara. Nosso primeiro programa, a gente tava super nervoso, assim, né? A gente nunca tinha feito, era o primeiro entrevistado, então a gente, pô, como que será que vai ser com o Lana, cara? Mas foi uma resenha danada, 2 horas. Quando ele meteu aquele dedão dele assim, bota o like aí, mete o mano. A gente ficou aqui, que isso, cara? Que isso, cara, é louco, bicho. Queria só um espaçozinho só pra me falar aqui do... Eu tenho uns amigos aí, meio gente fina. Tudo gente fina. Pode, todos. Não, pode fica falar, à vontade, fica à vontade. A casa é sua. A gente tem uma pelada aí chamada Banho dos Campeões. Tem até uma pessoa que tá aqui nesses quadrinhos que ela adora essa pelada, porque... Amo. Sabe, uma pelada tranquila, entendeu? Ninguém faz barulho. Sabe, perfeita. Ela já várias vezes já deu um telefonema para acabar com essa pelada. Um abraço aí para a rapaziada lá da Banho dos Campeões. Douglas, Neto. Só gente fina. Só gente fina. Pabão, um abraço para meus amigos aí, Moisés, Léo, Cristiano, Fábio Saci, Thiago, que é um anjo.
Nossa, o Melo. Demais. O Melo. Rogério Melo, Alan. Esse galera daí aí caiu no parto. Né? Saudade. Aqui, ó. O Paulo Bindá botou bem assim: essa pelada aí, se puder, evite. Que isso? Se o Paulo Bindá falar sabe o que ele tá falando. Essa pelada aí, em 3 meses de existência, foram 18, foram 8 separações. Eita! Se quiser separar, vai lá. Ai, gente. Pelo amor de Deus, que é isso? Vamos passar longe dessa pelada aí, então, hein, moçada? Passem mesmo. Tá querendo comprar ali a casa da Larissa pra ela não ter mais... Ser indenizada, eu adoraria. É. Porque tem que ser indenizada mesmo. Gente, então é isso, Derek. Vai, Cássio, pode ir. Eu tenho uma última pergunta, porque eu acho que... Eu também tenho uma. Faz o Cássio primeiro, aí tu faz a última, Larissa. O Cássio faz, aí tu faz a última. Vai, Cássio. O Derek, ele falou que é um cara que não gosta de perder, né? O Princesa Solimões, naquela final com o Nacional 2014, sofreu aquele apagão. Eu queria que tu falasse pra gente o que aconteceu ali, Derek. Foi sapato alto? O que foi? Cara, eu acho que não, porque ali a equipe do Princesa ali, eu acho que hoje, se fosse essa garotada, eu acho que ainda a gente ainda poderia falar isso, porque a garotada, ela esquece rápido. Entendeu? Eles estão ali, de repente dá um tique neles, caramba, esqueci de fazer isso, entendeu? Mas ali não, jogadores experientes, tá? Eu acho mais que eu vou falar, hein? Eu perdi a cabeça depois. Depois eu perdi a cabeça, mas por quê? Eu tenho essa coisa de... É como se fosse vocês. Se eu ver vocês na rua, alguma coisa, tá acontecendo alguma coisa, eu vou parar meu carro e eu vou brigar com vocês. Eu não sei nem o que vocês fizeram. Entendeu? Eu sou assim, vocês são meus amigos e eu sou da mesma forma com meus companheiros. Tá entendendo? Então ali foi uma tragédia, foi horrível aquilo dali, cara. Uma coisa pra não... Aquilo dali, quando eu paro pra pensar nos flashes ali, meu Deus do céu. E eu, graças a Deus, dessa daí eu... Cara, foi engraçado. Eu até falei pro Fininho, eu falei, rapaz, Fininho, tu começou a confusão, eu terminei, na época eu peguei 16 jogos, o Fininho acho que pegou 2. Já pensou? Pra te ver, né, como às vezes o currículo do cara, né? Eu falei, mancha antes da reputação, né? Eu não tinha nada a ver com a situação, tava lá na área... E tal, mas é complicado, cara. Hoje, olha, eu queria poder falar tudo aqui para vocês, o que eu penso. Eita! Mas infelizmente a gente não tem provas das coisas, entendeu? E hoje o futebol ele tá passando por um momento que às vezes dá nojo, entendeu? Eu, cara, eu amo minha profissão. Entendeu? Eu amo minha profissão, eu faço tudo. Hoje eu vou completar 40 anos. Me sinto muito feliz, grato a Deus. Por ter saúde em meio a tantas mortes, essa doença desgraçada aí, de ter saúde, de poder estar no meio dessa garotada, no meio desses caras ainda, sabe? Eu me sinto feliz, mas é complicado. Hoje o futebol, a gente está lutando contra muitas coisas ruins, porque entrar coisa ruim no futebol é fácil, entrar coisa boa é difícil, tá entendendo? Então, às vezes eu me sinto enojado, assim, por alguns atletas, alguns dirigentes, algumas pessoas que entram no futebol para querer bagunçar. Porque a gente, cara, a gente tem que aproveitar esse momento do Manaus, sabe? Fico feliz de ver eles lá, cara, lá na Série C, levando o nome do Amazonas, entendeu? Então, e a gente ainda consegue ver clubes, a gente consegue ver torcedores, a gente consegue ver, sabe, pessoas torcendo contra para que os caras não dê certo. É como o não sei quem de vocês perguntou, desculpa. Ah, 2018 teve quase para subir, 2019 os caras subiram. Fico feliz, cara, tá entendendo? Eu fico feliz, porque se não fosse por mim e pelos companheiros de 2017, 2018, eles não estariam lá, entendeu? Então, isso é uma escada, pô, entendendo? Você não pisa no primeiro degrau e no último, não. Vai galgando. Então, eu acho que cada um tem seu momento, cada um tem sua história no futebol, no clube. Isso tem que ser respeitado. E eu respeito muito, muito. Entendeu? Então, quando
É, teve aquela situação lá do Spice, que é um cara que, por mais que ele, eu nunca tenha jogado com ele, mas contra ele, a gente tem uma amizade, a gente se respeita, e as pessoas colocaram em xeque isso. Uma idiotice, uma brincadeira. Aquilo dali, cara, só pode ter sido uma brincadeira de mau gosto, colocar, tá entendendo? E ele respondeu lá, mas aí no, na mesma hora eu fui lá, cobrei ele, falei com ele e tal, e ele gentilmente falou e tal, olha, mano, não foi eu que fiz isso, papapá. Foi. Tá entendendo? Então, isso aí é respeito. Você tem que ter respeito pelo seu companheiro. Eu acho que... Nessa época eu tava... Aí fica difícil. Nessa época eu tava na assessoria do Manaus, e aí saiu essa matéria do Delic, né, e aí tal, aí eu vi uma montagem, a torcida fez a montagem dessa resposta dos pais. Foi. E aí ele tava tratando lá no departamento médico, lá na casa. Eu falei, mano, foi, tu falou isso aqui mesmo? Cheguei pra ele, né, mostrei. Ele falou, não, por que que é isso? É da onde, não sei o quê e tal. Eu falei, não, os caras que montaram então a parada. Eles ficam tentando fazer essas inimizades, sabe, cara? Não tem nada a ver. Aí tu imagina, se são dois desequilibrados, aí se encontra no campo, acontece besteira por causa de um irresponsável que faz uma bobagem dessa. Tá entendendo o negócio desse? Então, cara, eu acho que isso é pequeno demais, entendeu? É pequeno demais para você ficar tratando dessa forma. O bonito é aquilo, Manaus inteira ir pro estádio e apoiar o Amazonas, que não é o Manaus ali, é o Amazonas, pô, entendeu? Então, eu acho que você tem que ter esse respeito, tá entendendo? Então, eu vejo dessa forma, mas, infelizmente, alguns tratam o futebol como uma brincadeira, como um trampolim para bobagem. Larissa vai ficar puta comigo. A Larissa vai ficar puta. Porque ele é bom de briga, ele briga pelo ser, né? Se eu fizer minha reportagem, o pessoal vai fechar Itacoatiara pra mim. Então vou te levar. Ela vai ficar puta comigo, que eu vou interromper ela rapidinho. Não vou deixar ela fazer a pergunta dela, que o Dario que falou nisso aí. E aí eu quero que o Dario que responda rapidinho, só pra Larissa fazer logo a dela. A gente está vendo uma coisa aí que está na moda, né? Infelizmente está na moda, muito se fala sobre isso, a questão de venda de resultados para aposta e tal. E eu quero saber do Dario que se algum dia, durante essa tua carreira, alguém já chegou para te oferecendo dinheiro para perder jogo. É sim ou não para a Larissa e para a Dela? Sim, já. Uma vez e a última. Esse cara, ele era meu amigo e ele se tornou meu inimigo mortal a partir do momento que ele fez essa pergunta. Porque dinheiro nenhum compra meu profissionalismo, cara. Eu bato no peito, eu tive minhas falhas, ainda continuo tendo, mas isso não vai manchar minha carreira, não. Não vai manchar o que eu tive de bom. Pode ter sido pouco, pouco para muitos, mas para mim é eterno. Eu quero parar de jogar e os meus filhos... os meus companheiros de clube, as pessoas falaram assim, rapaz, esse cara, ele era desgramento, mas ele dentro de campo, ele sempre foi um cara sério e honrado, entendeu? Então, eu honro todo manto que eu visto, Nacional, Manaus, quem quer que seja, por menos que seja, Holanda, eu sempre honrei, eu sempre dei minha vida lá dentro, entendeu? Muitas vezes já quebrei dedo, já quebrei cara, cabeça, inclusive um dia o Lei Michel, que é um cara sensacional, que fez parte da minha preparação aí para esse campeonato. Ele me mandou uma foto, cara. Naquele tempo a gente não tinha esse negócio de touca e tal. Meu amigo tinha um esparadrapo aqui. Todo quebrado. Toma um mundo. Olha, eu sofri uma torção agora no primeiro jogo, e no segundo eu tive outro entorse, acho por conta do meu joelho, né? De idoso, que tá já... Aí eu fico meio que apoiando na perna esquerda. Então, cara, eu tive uma torção e eu passei a semana inteira, cara. Eu não treinei, eu passei a semana inteira na clínica da minha doutora Best aí, da Larissa. Muito obrigado. Aplicou aí uns três caminhões de ozônio aí no poder estar jogando. Então, as pessoas não sabem a dificuldade que você tem de... Olha, se você quiser atrapalhar o futebol, e se fosse só essa pessoa que atrapalha, só essa pessoa, mas não, pô. Você tá atrapalhando famílias. Tem cara ali que quer dar o pão de cada dia pro filho, pro pai, pra mãe. As pessoas não pensam nisso, tá entendendo? Pensa no quê? No bolso. Ah, não, porque não sei o quê. Eu tenho nojo de jogador assim. Eu, se eu encontrar um jogador desse no meu clube, vocês vão ver uma nota
ou eu preso ou alguma coisa. Eu fiz alguma coisa com ele. Isso aí é... ou roubando dinheiro dele. Mas sabe por quê? Porque dinheiro voa, meu amigo. Entendeu? A tua dignidade, não. Então é complicado. Eu discordo. Isso aí é para sujar mesmo o futebol. E eu, se eu tiver, eu falo aqui para vocês, se eu tiver a certeza, se eu tiver a prova, eu não tenho medo nenhum de falar. Pode ser quem quer que seja, pode ser o cara que tá ali do meu lado. Eu não tenho medo de falar. Jamais. Larissa Balheiro. Eu quero saber se o Princesa é o último clube dele. Ah, rapaz, pesado, Larissa. Finalizou como? Esse, quer te aposentar, Alder. Essa pergunta aí, ó. Ele vai responder. Olha, então, cara, eu fico. Essa pergunta ela é frequente para mim. Eu sempre vou falar, só quem vai me parar é Deus. Eu costumo dizer para os meus companheiros, para os meus amigos, eu só vou parar de jogar quando eu perder, com licença da palavra, quando eu perder o tesão de jogar futebol, quando eu perder o tesão de treinar, quando eu perder a vontade de acordar cedo, de correr, de fazer exercício, de saltar. Lógico que hoje eu sou um cara limitado, não vou mentir. Eu guardo os meus saltos para me saltar no jogo. No treino eu já não faço mais, porque se eu fizer no treino, eu não aguento jogar. Eu não tenho vergonha nenhuma de dizer. Mas você pode ter certeza que aquele porcento que eu tenho ali dessa felicidade de estar treinando, de estar trabalhando, de estar ali, eu não fico competindo, sabe? Não, eu não tenho essa coisa. Eu fiz tudo na minha vida no futebol, justamente para quando eu parar, eu tenho aquela consciência, não, eu fiz tudo que eu deveria ter feito pelo futebol. Então agora é hora de eu parar e tal. Mas eu ainda não tive isso, cara, tu acredita? Já tive. Olha, vem aqui, tem uma viagem, não sei pra onde, do Master. Meu Deus do céu, cara. Aí eu falei assim, cara, eu vou ver, eu tomei uma injeção, eu esqueço sempre o nome, é um líquido que você coloca no joelho, que custa R$2.000, uma bagatelazinha de R$2.000, que é uma escola, a escola dos meus filhos, pra estar jogando, cara, tá entendendo? Aí as pessoas acham que tu tá ali, não, tu tem que aplicar um negócio desse pra poder estar jogando, ninguém sabe disso, então eu faço muita coisa pra estar em campo, cara, pra vocês me verem ali, chato, rabugento. Ali por trás das câmeras ali é complicado. Eu acho que o João, acho que já teve ali pelo Nacional, ele já viu um pouco do meu sofrimento, de como que é. Nossa, demais. Chega na véspera do jogo, a gente ficava, caraca, será que vai pra ele jogar? Será que ele vai jogar? E chegava lá e arrebentava, bicho. Me deixava mais impressionado. Eu posto fazendo gelo, eu posto comendo. Eu não tenho esse negócio de, eu sou isso, não. Eu sou esse cara aqui, pô. Eu sou esse Délric aqui. Quando eu tenho que tomar minha cerveja, eu tomo. Já vai fazer acho que uns 2 meses que eu não tomo. Tô com uma sede, mas não vou tomar nada. Só quando for campeão, em nome de Jesus. Vamos aí, lá, né? Vai se encontrar por aí. Vamos lá, se Deus quiser. O troféu, hein? Sabe que eu levo o troféu para onde eu vou. Vamos para os últimos comentários aqui dos nossos telespectadores. O Igor Matheus lá no Facebook, ele comentou assim, a batata do Juan ajudou também. Rapaz, olha, eu moro ali no novo hotel, né? Aí tem o Juan, jogador do Princesa, jogou peladão agora pelo Alvorada, eu acho. Rapaz, ele tem um negócio de uns combos de batata. Professor Lana, ele é sócio de lá, ele. Quando vocês tiverem coisa, vocês perguntam dele. Eu já tô comprando do professor Lana já, ele que tá fazendo. Batata com calabresa, batata com frango, batata com... Meu amigo, é um negócio de louco. Quando, tipo, a comida não tá bacana assim e tal,
Mas quando vocês forem lá, vou meter esse patrocínio para vocês lá, para essa batalha. E o Jefferson Souza aqui no YouTube botou bem assim, ó. Tá parecendo o Gabigol. Que isso. Olha, eu fui assistir um jogo do Flamengo, que eu sou vascaíno, né, cara? Eu fui assistir um jogo do Flamengo, todos os meus amigos, todos são flamenguistas, todos. Aí eu fui no Maracanã com eles. Rapaz, dá até vontade, ó, véio, de ganhar dinheiro com esse negócio de Gabigol, porque... Eu tirei foto, rapaz. Olha, pelo menos é o Gabigol, não é o Gabigordo, né? Porque aí... rapaz, falaram isso de mim, eu fiquei, rapaz, eu queria saber quem era o Gabigordo, ó. Menino, rapaz. Respeita. Aí, só não gosta de cassino, né, Dori? Inclusive, eu já joguei contra o Gabigol já. Ele já pegou as lapadinhas dele já. O colézinho dele, né? É, já pegou. Aí, olha só, eu fui de férias, eu viajei pra Bahia. Aí tá, tô lá, tirando foto ali em Pelourinho e tal, dentro do táxi. Tá, aqui. A gente parou, pô. Tinha uns policiais assim. Eu tava, tirei a máscara, né? Sem máscara. Aí, tirando foto lá, onde o Michael Jackson fez lá, aquele negócio lá com o Olodum. Cara, chegou um cara assim na porta. Por favor, pelo amor de Deus, tira uma foto comigo. Eu sou teu fã, cara. Eu pensei que o cara ia me assaltar, pô. Só que eu falei, pô, não é possível. Dois policiais aqui na frente iam me assaltar. Rapaz, esse cara me fez eu sair do táxi e tirar uma foto com ele. Só que ele não deixava eu falar, pô. Meu irmão, pelo amor de Deus, olha, tu é a raça do Flamengo. Eu tirei uma foto com o cara. Eu falei, não me enganaram tanto na vida, por que eu não posso enganar uma vez? olha aqui, ó. Fala pra eles aí. É do meu papai, é. A gente vai liberar o papai. Calma, essa daqui, calma. Essa aqui eu vou dar muito carrinho nos outros. Deus me perdoe, Jesus. Bem, rapaziada, muito obrigado aí pelo espaço. Olha, sou fã de vocês, cara. Não é porque vocês estão aqui, não, porque vocês sabem que se vocês fizerem alguma coisa, eu falo mesmo. Não tem esse negócio, não. Mas olha, o trabalho de vocês. Naquele dia a gente tirou a foto lá. No, eu falei isso pra vocês que é difícil a gente jogar aqui, treinar toda semana, sol e chuva, mas é difícil também vocês fazerem o futebol ali. Vocês sofrem bastante. A gente vê e o trabalho de vocês, cara, é excepcional. Quero dar os parabéns aí pra vocês. A Larissa aí, ó, no meio desses corvos aí. Mas, cara, sou fã de vocês, viu? Muito obrigado aí. Vocês continuem essa jornada aí de esses jornalistas aí maravilhosos que vocês são, beleza? Ó, oh, rolou um biscoitinho pra imprensa, hein? Aí, graças a Deus. Alguém valorizando a gente aqui, ó. Quando não tem. Cotovelada, picolé de cotovelo, picolé de osso. Derek, muito obrigado, cara. A gente foi unânime quando a gente botou na roda. A gente, toda semana a gente entrevista um técnico e um jogador. Quando veio o seu nome, a gente falou: não, a gente tem que trazer o Derek, porque ele realmente é um jogador fora de série. E é isso, cara. 1h35 de live. Se desse, ia ser que nem o Lando. A gente ia ficar 3 horas comentando e falando aqui. Olha aí, a filhinha já tá chamando o papai. Muito obrigado. Meninos, querem falar mais alguma coisa para o Derek aí? Encerrei, perfeito. Só agradecer. É. Só, já que eu não falei desde que começou a comentar, cara, o Derek é um cara sensacional, um dos primeiros atletas que eu tive a oportunidade de assistir jogando e também conviver, que a gente teve essa missão junto lá no Nacional. E é um cara não gagueja, João. É um cara fantástico, cara. Merece tudo que ele já ganhou, merece toda a boa fase que ele está vivendo. E eu só tenho que desejar boa sorte para ele nesse Princesa e que ele continue arrebentando como ele sempre fez. Ô, João, muito obrigado, cara. Fico feliz aí pelo que vocês veem, que vocês falam, entendeu? E eu, cara, eu não tenho esse negócio, não. Se tiver de falar mal, tem que falar mesmo, porque às vezes naquilo que vocês viram, porque vocês veem melhor dali de cima, às vezes tem um defeito meu que eu próprio não tô vendo, mas vai fazer eu repensar naquilo. Eu hoje em dia tenho consciência. Show de bola, Derek. Muito obrigado, cara. Sucesso aí na caminhada no Princesa.
Espero que a gente consiga fazer matéria sua lá na semifinal, na final, e quem sabe levantando mais um caneco aí, entrando para a história do futebol amazonense. Eu creio. Sucesso, guerreiro. Obrigadão por tudo, viu? Um abraço. Fique com Deus aí, vocês todos. Boa noite. Boa noite. Valeu, Derek. E aí, moçada? Rendeu hoje, hein? Rendeu. Começou meio... A mais longa de todas. Começou meio engessado aí, né? Foi se soltando, o negócio foi ficando bom e... Show. Legal. Foi até pegar o ritmo, começou tímido, depois se soltou aí, rodou legal. É complicado. Olha, antes da gente finalizar... Vai, cara. Fala tu, Cássio. Só falta ele falar, se vocês soubessem o que aconteceu naquela final de 2014, vocês ficariam enojados. Né? Ó, antes da gente finalizar o nosso O Fora de Série dessa sexta-feira, a gente tem um assunto, né, Larissa Balheiro, que está repercutindo bastante aí em relação ao Penarol, e eu acho que a gente não pode deixar de não falar sobre isso agora nesse nosso finalzinho do programa, e a gente deixa a palavra aí com você, vou até colocar você aqui na tela, cheia, para a gente comentar um pouquinho sobre essa situação que está acontecendo aí com o time do Penarol. Sabotaram. Na rua de casa. Bom, na verdade, eu lamento a nota de repúdio que foi usada, na verdade, né? Procurei o clube. Acho que todo jornalista recebe todo tipo de informação. E existe o jornalista que publica sem um pingo de responsabilidade e o jornalista que procura o outro lado. E foi o que eu fiz. Eu recebi essa informação desde o domingo do jogo do Penarol com Princesa. Eu recebi foto do que eu estou falando, mas obviamente que muitos temem represálias e eles estão no direito deles, eu assim como estou no meu direito de preservar as minhas fontes. Então deixei passar a Copa do Brasil... Esperei, de repente, pudesse ser um cenário temporário e as coisas se complicaram. Hoje eu recebi mais informações e prontamente procurei o clube através do presidente. Eu me reporto exclusivamente ao presidente do clube, o Lúcio Barros, como sempre fiz. E, enfim, ele dentro do que ele precisa fazer, ele acabou negando tudo. Eu relatei exatamente tudo que eu postei. Ele negou tudo veementemente. Mandou vários áudios e após o fim do jogo de hoje eu publiquei a informação. Recebi áudios depois também dele. Segundo ele, é a imprensa que destrói o futebol amazonense. Mais uma vez, rechaçou qualquer tipo de informação que eu tenha dito. Quis saber a todo custo quem me passou. Falou que muitos torcedores iriam tacar porrada em mim. Né? E talvez ele tenha falado isso no sentido de rede social, e assim eu espero. Mas eu acho que o papel do jornalista é expor o que está errado e o que está certo. Porque o que está certo a gente expõe. O Penarol venceu, a gente anunciou, foi para a Copa do Brasil, entrevistamos o Pedro esses dias agora, o goleiro. Então não acho que é uma questão pessoal. Eu acho que eu fiz o meu papel realmente de escutar os dois lados e publiquei, entendeu? Veio aqui agora um torcedor dizendo que eu quero mídia, eu não entendi por que ia querer mídia em cima do Penarol, mas assim, eu acho que o papel do jornalista, único e exclusivamente, é receber uma denúncia, apurar, ouvir os dois lados e publicar. Isso eu lido na rádio todos os dias no meu trabalho. Todos é o básico do jornalismo, né, Lari? Aí quer dizer que o cara, seu cara, aí a informação, Larissa, tô sabendo que você tá fazendo uma coisa errada, eu vou negar, mas o cara vai reportar do mesmo jeito. O que me foi... direcionado é que acharam que após negarem tudo que eu informei, que eu não iria publicar. Mas e aí, como é que fica a pessoa que procurou? Eu tenho áudios, eu tenho fotos. Eu poderia publicar isso? Poderia, mas a pessoa não quer. Eu disse, olha, eu preciso que você prove o que você está falando. E foi-me provado isso. Então, eu fui ouvir o outro lado. Então, assim, o jornalismo ele é feito dos dois lados. E eu fiz o meu papel. Não acusei ninguém, não acusei o clube. Eu reportei, eu falo, segundo relatos, segundo atletas. Eu reportei o que eu recebi de informação, ouvi o outro lado, fim de papo. Mas assim, é complicado, eu entendo o lado também do clube, é óbvio que eles vão repudiar, é óbvio que eles vão negar, é óbvio que é o nome deles, eles não querem que seja manchado, mas eu acho que
antes da gente ter o nosso nome envolvido em algum tipo de polêmica, a gente tem que pensar se a gente está errado mesmo, se, a gente tá, se aquilo não tem razão. Então, só queria deixar claro aqui para os telespectadores, para quem me xingou aqui, eu não xinguei ninguém, eu fiz o meu papel, eu vi os dois lados, publiquei, estou sabendo da informação mais de uma semana e estou segurando, segurei. Isso não tem nada a ver, não sou contra o Penarol, não sou. Eu sou a favor do futebol amazonense. E quem me conhece, acompanha o meu trabalho, sabe que essa é a minha bandeira. Essa é a minha bandeira pelo futebol amazonense. A gente está lá ralando, às vezes com recurso próprio, fugindo do trabalho e passa por esse tipo de situação. Então, assim, eu só tenho a lamentar. Uhum. Quem for me processar, que processe. Eu estou amparada pela Constituição. Eu não vou ser censurada. Eu não vou ser calada. Se me procuram em busca de ajuda, é o meu dever procurar ajudar. E eu fui ouvir os outro lado. Uhum. Então, para quem está vindo na live aqui do Fora de Série, que é um trabalho sério, feito por nós, dentro das nossas limitações, todo mundo está cansado aqui. Todo mundo teve um dia cão, uma semana cão, mas está aqui. E estamos fazendo o nosso trabalho. A gente não precisa fazer nada disso aqui. Cada um tem seu veículo de comunicação aqui. Ninguém precisa. Ninguém ganhando aqui. Nada. Ninguém está ganhando nada. Exatamente. Então, não vou por puro hobby, prazer em falar do futebol amazonense. Isso que a gente aí faz aqui. Pode dizer que a gente só é bom jornalista se falar bem? Sempre. Então, tônica. Se eu não vou passar a mão, se o clube está dizendo que é errado, que é em verdade, eu publiquei. E que bom que agora vão repensar. De repente, se acontecer em algum momento, agora vão repensar, uhum. Vão apoiar os atletas. Porque, em vez de me atacarem, que tal pensar, putz, será que se em algum momento aconteceu e a gente deixou escapar? Uhum. Uma pessoa falar, gente, é fácil. Mas eu recebi mais de 5 relatos. E não é hoje. Eu estou recebendo isso desde domingo passado. Mas eu deixei, fui deixando. Mas é complicado. O Ricardo Coach, que é meu guru do jornalismo, ele diz, o jornalismo bom é aquele que incomoda. Aquele que não incomoda... Justamente. É o jornalismo do passapano que o Tobias ama, que a gente faz às vezes. Ele fala mas gente, estou muito bem pago para isso. Eu faço o respeito, sabe? Eu só não quero que eu seja xingada pela minha honra. Eu só não quero isso. O torcedor do Penarol, ele tem todo o direito de dizer, essa menina está falando merda. Ela não vem aqui, ok, tudo bem. Mas eu escutei relato de quem está na cidade, de quem está dentro do clube e de quem está vivendo isso. Se não for verdade, como o presidente falou, eu publiquei. Fim de papo. Aí como fica a reputação do clube, Larissa? Aí não é da minha responsabilidade. Uhum. Isso não é. Lari, a minha responsabilidade é apurar. E eu fiz. Lari, só para a gente falar que a gente faz um jornalismo... A gente fala de que aqui é sem mimimi, que é resenha, mas vamos dar também voz aqui. Eu vou ler a nota de repúdio, justamente que a gente está falando, às vezes a galera não está sabendo o que está acontecendo, né? A Larissa recebeu denúncias, ela expôs essas denúncias após apurações, e o clube, através do seu Instagram, fez uma nota de repúdio, citando o nome da Larissa. Então a gente vai ler aqui justamente para dar os dois lados aqui, né? A gente está falando do lado da Larissa e vamos ver o que o clube falou. Justamente, às vezes, as pessoas não estão nem entendendo o que a gente está falando. Posso ler, Lari? Vamos lá, aqui, ó. Nota de repúdio. Viemos, através deste, repudiar a atitude da repórter Larissa Balheiro, do Sala 10, da Rádio Difusora, onde a mesma, em um post em sua conta pessoal do Twitter, faz acusações levianas e graves contra a nossa instituição. O Penarol Atlético Clube sempre preservou o bem-estar de todos os seus colaboradores e atletas, oferecendo uma estrutura de trabalho adequada, tanto em viagens que antecedem as partidas em Manaus, quanto em nossa sede no município de Itacoatiara. Em nenhum momento ocorreu dentro do clube o que a jornalista descreve e acusa, querendo a mesma tumultuar um ambiente de trabalho harmônico e que vem dando resultados. Estaremos tomando as medidas necessárias para resguardar o nosso clube dos responsáveis por este ato lamentável e criminoso. Atenciosamente, Penarol Atlético Clube. Essa foi a resposta do Penarol em referente a essa denúncia aí que a Larissa postou. Cara, é bem complicado, né? Porque a gente que vive futebol, a gente sabe dos bastidores, a gente ouvia essas coisas assim, o clube querendo passar pano em muita coisa que acontece, é difícil. E atitudes que ouvimos ontem no estádio, de dirigentes do Penarol xingando os atletas do Ipiranga,
com a diretoria do Ipiranga, né? a diretoria do Ipiranga xingando os caras por serem gaúchos, falando palavrões, não aceitando a derrota, e hoje eles vêm querer dar essa lição de moral na Larissa. Pelo amor de Deus, cara, isso aí não tem noção, eles não tem, falta muita noção ali para eles, para todos. Vem com esse papinho de querer processar. Queria me defender. Eu não estou acusando ninguém. Eu reportei uma denúncia. Larissa, nada para acusar o Penarol. Eu nada. Estou reportando denúncias que o clube veementemente negou. Fim de papo. Agora, se doer dessa forma, usar o Twitter, que eles nem atualizam para vir aqui e me xingar no meu Twitter. Então, assim, e ato criminoso, eu não estou entendendo onde está o ato criminoso aí. Da minha coisa que eu aprendi, Lari, no jornalismo, quando eu trabalhei na Intemp, que eu fazia muita polícia, que geralmente a gente colocava nas reportagens falando que a pessoa que estava presa era acusado, né? Aí eu aprendi muito isso, que a gente não pode dizer que a pessoa é acusado, porque quem acusa é a justiça, só a justiça pode dizer que você é acusado. A gente relata o fato e mostra o que está acontecendo, mostra o crime ou a coisa errada que ele fez ou está fazendo. A gente nunca fala que está acusado. Então, uma pessoa postar nas redes sociais oficiais de um clube uma coisa dessa, dizendo que você está acusando, sendo que você tem provas, sendo que você tem fontes, pessoas dentro do clube que relataram problemas, é muito grave isso. Aí eles vêm com essa questão de eu quero processar, quero isso, quero aquilo, mas... É uma clara tentativa de intimidação, né? Intimidação, censura. A gente vive num mundo onde é bem complicado falar as coisas. A gente sabe que a internet, hoje tem muitas pessoas que têm muita voz na internet, né? Que falam pra caramba, que enche o peito, fica grandão quando tá na internet. Mas quando tá pessoalmente cara a cara com você, bota o rabinho entre as pernas e abaixa a cabeça. Mas é isso, a gente não pode se intimidar. Eu tomei as dores pela Larissa, não acho certo, ainda mais sabendo o mundo do futebol amazonense que a gente sabe das coisas. Se a gente fosse postar tudo que a gente sabe, né, pessoal, pelo amor de Deus, aí eles iam colocar a culpa na imprensa mesmo, a imprensa que quer derrubar o futebol, mas é os próprios dirigentes do futebol amazonense que derrubam o futebol e querem colocar a culpa na gente, mas enfim. E o pior, Vitor... Eu espero que o clube resolva os seus problemas por lá. E se for uma inverdade, passou, né? Mas como eu falei, eu lamento a postura, fiz meu trabalho. E não tenho nada contra o Penarol, não. Pelo contrário, inclusive a gente fez muita matéria do Penarol, escutou o Pedro, o goleiro deles que está arrebentando. Eu fiz inúmeras matérias exaltando o futebol do Penarol, o campeão, que fez uma boa... Fiz duas matérias com o Pedro. Então, se a gente quisesse derrubar o clube, a gente não ia fazer isso, cara. Os caras são muito sem noção. E sabe o que me deixa ainda mais abalado a tudo com aqui? É que a gente não tá falando de um Penarol que tá em último lugar no Campeonato Amazonense, que tá fazendo uma campanha horrorosa. A gente tá falando do campeão amazonense, conquistando um título inédito com jogadores de surpresa. Passar por tudo isso, cara, isso não existe, pô. Isso não existe. Tem coisas assim que eu me pergunto como é que os deuses do futebol proporcionam coisas dessas, cara. Tratamento, pelo que falaram, muito desumano. E eles, uma das coisas que eles disseram que tem que ter provas, mas as provas têm, né, meu querido? Então... Exato. Não, João, não tem que ter prova, não, porque ninguém tá acusando ninguém, né? Sim. Então a gente só tem que provar quando a gente acusa. Então, assim, dá para perceber também uma clara falta de interpretação mesmo, de não saber interpretar o que foi escrito, né? Porque o que foi posto, que nos posts em nenhum momento a Larissa acusa, diz que o Penarol é isso, aquilo, ela fala que segundo informações, segundo fontes, segundo jogadores, segundo blá blá blá, aconteceu isso, isso e isso. Então não tem acusação nenhuma, ela não tem ombro nenhum de provar nada. E é isso, bicho. Vai falar o quê, né? Falar o quê? Verdade. Fala baixo. Acho que tem que falar baixo mesmo. Parei de ter ouvido. Ai, gente. Então é isso. Larissa Balheiro aí. Polêmica do Twitter. Bomba. Hora da venenosa agora. Eu me senti... Não, agora eu juro pra vocês. Eu tô na Record agora. Eu me senti na hora da venenosa lá no Balanço Geral. Fofoca e quebradeira, separação.
Você agora é Bolsonaro. Se não, pare com que isso. Sabe o que é isso, Larissa Balheiro? Isso aí é dor no cotovelo que eles não passaram na Copa do Brasil ontem. Estão chateadinhos. Querem colocar a culpa na nossa querida. Mas tudo bem. Vamos que vamos. Vamos embora, que amanhã tem jogo. Amanhã tem outro jogo grande de Itacoatiara. Quem é que joga amanhã, gente? Não é que final do feminino, fora. Hein? Final do feminino. Não, vai ter um jogo do Barezão e depois... Redição da Série B, da final da Série B. Verdade. E segunda-feira, redição da final da Série A. Ó, que legal. Recanto pra você. Masculino. Que horas... A gente vai passar o dia lá, hein? Vai. Que horas que vai ser o primeiro jogo? 16. Ah, é 16, é? 4 da tarde. 4 da tarde e 6 e meia. 6h45, final do feminino. A gente vai trazer todos esses detalhes, né, galera, na nossa ressaca do Fora segunda-feira. Vamos repercutir bastante ainda essa questão da Larissa Balheiro, porque vai dar caldo. Esse feijão até segunda engrossa. Eita, segunda-feira tem a reedição da final da Série A, né, 2020, lá em Itacoatiara, Penarol e Manaus. Verdade, verdade. Vamos ver o que, que vai dar aí, né? Revanche do Gavião do Norte, será? Só tem alguma, rapaz, ou, algo a falar para a Larissa que... Não vou mentir para vocês. Que não tem nada oculto que venha a ser revelado. Então, tá na fala baixo que as paredes escutam. Eu só tenho uma coisa para falar para a Larissa Baloeiro aí, que nem tudo que reluz é ouro. Então, fica o recado, fica a dica. E é isso. Ai, gente. Então é isso, meu amigo. Eu falava isso nas suas postagens. Verdade. Um por um, vou dar a voz aqui para dar boa noite. Cássio Júnior, começa com você. Boa noite. Valeu, galera. Hoje sextou de maneira bem especial. Aí a gente teve a vitória do Tubarão do Norte, a primeira no Campeonato Amazonense. Teve o capitão do Tubarão do Norte, que hoje foi a estreia da camisa de 50 anos. E o Débora, que como capitão, representou muito bem lá. E foi o nosso convidado hoje. Então, boa noite, e galera. Segura o Lana. Seguro o Lana, seguro o Débora, que aí o pitbull que tá solto também, né? E tamo junto. Segunda-feira a gente volta aí com ressaca, falando de Campeonato Amazonense, reedição aí da final da Série B e da Série A. E fala baixo que as paredes escutam. André Tobias, boa noite, Andrezinho. Você com a camisa exclusiva do campeão brasileiro da Série D. Boa noite, galera. Para essa camisa. Boa noite, galera. Patrick Vieira, nosso menino de ouro aí, que hoje não tá com o seu headphone de jogador player. Tá aqui do lado. Hoje... É, hoje tá largado. Boa noite, Patrick. O gato até passou por aqui, né? mais uma vez, né, a gente aí, entrevistando o Derek, gente fina demais, né? A gente conseguiu arrancar muitas informações dele, né? E no final aqui a gente vai encerrando mais uma vez, só que final de semana recheado aí de futebolzão Baré, né? E antes de terminar, a gente externa nossa solidariedade à Larissa. Eu quero terminar com isso. Obrigada. João Normando, você que só apareceu na live para ser cobrado de uma dívida, tá até no escurinho do cinema aí. Boa noite, João. Complicado, cara. É complicado. Mas hoje rendeu. Hoje foi muito bom. Infelizmente, tivemos esse ato que eu digo de infelicidade. Porque, infelizmente, cara, o que eu desejo é dias melhores para esse time, para essa camisa. Porque o que ocorreu hoje, na minha visão, é uma infelicidade total. Não do clube, não do Penarol como um todo, não do time tricampeão amazonense. Mas sim de pessoas ali dentro que continuam falando coisas das quais estão inventando apenas para acusar X ou Y. Falando e fazendo, né, João? Larissa Balheiro, boa noite para você. Hora da Venenosa na segunda-feira, a gente volta aí com mais informações. Boa noite, gente. Mais um Fora de Série. Rendeu quase 2 horas, né? Quase 2 horas já. 5 minutinhos para completar as 2 horas. E amanhã tem mais. Vamos completar logo, né? Toma a palavra, fala baixo, porque Deus está no comando. E é Ele que nos guia e nos segura. É isso aí, galerinha. Chegamos ao final de mais um Fora de Série. Hoje, o Fora de Série com o zagueirão Derek, que rendeu. A gente vai ter muitas partes soltas aí na internet da entrevista do Derek aí para a galera acompanhar. Lembrando de vocês seguirem as nossas redes sociais, vai lá, Facebook, Instagram e Twitter,
@foraDeSérieAM. E aqui no YouTube, falta um seguidorzinho pra gente completar os 200 inscritos. Manda pra tua tia que tem um YouTube aí que nem acessa, só pra ela dar o like lá pra gente fazer a postagem dos 200 inscritos, por favor. E é isso, gente. Hoje rendeu, obrigado, Cássio, André, Patrick, João, Larissa. Segunda-feira tem um Ressaca do Fora. Tamo junto, só. Sigam comigo, sigam, eu com manteiga agora. Olha a camisa aí, ó. Em Deus, eu confio, é. É isso aí. É a camisa. Mesmo, era a camisa do título mesmo, André? É, macho, camisa do título. Não tá acreditando, não. Aquela camisa zicou. E digo mais. Que Deus perdoe essas pessoas ruins. É verdade. Como já diria o Didico. Deus sabe, com meu Deus com sabe. Manteiga, hein? Falou. Bora, tô com fome também. Galera, segunda-feira... Vai, João. 30. Acho que eu vou colocar meu colchão no chão hoje. Não sei por que me deu essa vontade de... Meu Deus do céu, polêmico. Cuidado, se for aquele fino, cuidado com a tua coluna, hein? Ai. É verdade. Gente, boa noite. Segunda-feira, não esqueçam, 8h30 da noite, Ressaca do Fora, aqui no YouTube. YouTube quase não sai. E no Facebook. Vamos embora, né, gente? Vamos embora? Dá um tchauzinho assim, ó. Vamos embora, tô com hambre. Fala barro. Arraba.